Atebaiô, broxaria! Tá começando mais um Broxara Sinistra, o episódio número 60! Vinicim, 60? Eita, porra! Sentei, professor! Saudade, galera, e hoje é um episódio muito especial, porque estamos lançando a nossa linha de bonés do Broxada, tá? Cada boné custa obrigado, 15 reais pra produzir, eu acho. Né, Vinícius, que a gente tava conversando? É, acho que é uns 13,90, eu acho. E a gente tá vendendo por vocês aí, acho, 110, 120. Depende da pessoa. Vou ver a foto e falar assim... Esse meninas tem cara... paga mais barato, 90, exatamente. 95, homens. Não. O rosa tem que ser mais caro. Tudo pra menina é mais caro. Pique money. Não sabia disso, não? Pera aí, calma aí, o Damaris. Pera aí. Rosa de menina agora. Brinquedo Damaris. De menina é mais caro. Damaris, peraí, o azul é de... Você me respeita! Aqui é Judy Ponzi! Judy Ponzi! Aqui é Judy Ponzi! Oh, meu Deus, não aguento mais a roupa de jovem! Família, são lindos os bonés, ó. Dá pra ver aí? Olha lá, ó, Botafogo 10 reais. Quem não comprar esse boné é kit, segue esse o líder. Esse cara tá rico, esse caralho, cara é rico, cara, mano. Esse moleque dá mais dinheiro, filho da puta. Qual é o nome do cara? John Dexter. Tomara que o Botafogo venha. Ah, é aquele português que meteu Cassiola. O pé, pô. É, mas, ó, vamos vender, vamos vender 90, Pilar tá? Pilar Cabral? Ó, a gente tem que juntar dinheiro de alguma forma. É. Não é verdade? Ou a gente vai roubar. A gente, antes de ficar pedindo dinheiro pra vocês, a troco de porra nenhuma. É. Agora, a gente tá pedindo dinheiro... A troco de um bonézinho que custa 15 reais. Pô, tem na etiqueta o preço, isso que é foda. Sem tá, vem, pior sem que vai receber 15 reais. Bonitão, boné, tá? Moleque, eu vou muito fazer isso. Eu vou comprar... Moleque, essa ideia é genial. Falsas. Eu vou na papelaria, comprar aquela etiquetinha, sair... Tá, tu vai botar qual valor? Escrever com valor, 15 reais. Vou aumentar o valor, então? Que do... que vai... 3,99. Eu juro que vou fazer isso. Ih, ó, Zé Delivery chegou. Ih, rapaz. A carinha dela. Que houve? Vai ter que... Tem como pegar a cervejinha lá pra gente? Tem? Ajuda. Ué, falei que a alegria ia acabar. Mulheres são melhores que homens. Mulheres são melhores que homens. Olha, que coisa, bonita que a gente viu agora. Acabou duas mulheres indo levantar peso, mostrando que levantar o... peso. É muito legal isso. É muito bacana isso. Foram pegar a cerveja... Pra... Coloca futebol pra gente aí, pô. Mulher tem que ter o controle remoto pra dar o mute, pegar a cerveja... Lembra essa porra? Eu não lembro disso. Pô, vira o Cacete do Planeta. Cacete do Planeta. Mil pessoas. Pessoas, ó, tem dinheiro, hein? Cassiola deu 5 reais, falou Edinaldo Pereira. Obrigado. Obrigado. Lucas Barros, 2 reais, porque não existe boné. Meu Deus, garoto. Mas ele é menino. Menino. Só quem pode falar isso. Ele é bonito, ele fala boné bonito. Apesar de... boné tão bonito quanto esse. Oi, vocês idiotas que estavam... Ai, boné é a barreta. Ó, se você fizer assim, ó. Ele pronto, vira. Pronto, ó. Ai, mentira! Tu passa um boné que é a barreta, boné, ele sai fazendo deixar de ser a barreta. Se tu botar a mesa em cima dele e amassar... Entendeu? Tu pegar um maçarico e dar uma... ele dá um mata-leão no boné. Já vai pagar 90 reais no boné. Aí tu vai comprar um maçarico... O teu ficou ruim, paizão. Um pregador. O teu já estragou a porra toda. Não, tá bom. Pô, mas que frescura. Não, qual é o problema de boné de barreta? Não sei. O pessoal ficou todo mundo... Os bonezeiros da internet. Boné barreta é 2010. É 2010. É vintage. E Naruto é o quê? 2002, meu filho. Porra, tomar no cu. Bem-vindo ao passado. Ó, os bonezinhos tá maneiro. Vai chegar os copinhos também com nossas caras. É, o do Vinicius não deu certo. A gente foi comprar em Curitiba, né? Aí A fábrica da gráfica do Monark. Foi na gráfica do Monark. O olho vermelho. Botaram o olho vermelhão, né, mano? E tá com uma cara de maconha. E tipo, eu não tô bem, não. Me tira daqui. Aí tipo assim, caralho, acordei agora. Tiraram foto agora. Eu queria. Mas eu vi o de vocês e ficou muito foda, mano. Uma pena que... O teu eu briguei lá pra ficar bom também, moleque. Vai ficar bom. Pelos negros mesmo. E aí é isso. E assim, pra quem é membro, vai saber... Primeiro, como comprar esses bonés, tá? A gente tá fazendo a lojinha virtual lá. É. A lojinha virtual vai lançar praticamente junto com a loja também pro ingresso da festa. E esse daqui vem com defeito, ó. Quem quer comprar esse aqui? R$85. Desconto. Preço especial. Vem com um alfinete dentro pra furar teu corpo. Não, pior que esse primeiro lote do rosa, eles não imprimiram a marca d'água, tá ligado? Tipo, se puder mostrar aqui, ó. Todos os bonés têm marca d'água. Não, tá bem levinho. Tipo, a marca d'água é forte. Dá pra ver aí? Entendi. Mostrou? Ó, tá, tá, esses aí já são itens de coleção. São mais raros, são mais raros. O rosa não veio com marca d'água, então eles vão mandar um novo lote do rosa, tá?
Caraca, isso é verdade, cara. Quando o Broxada for o maior podcast do mundo, esse boné sem negócio... Gente, levar... então, já vou pedir pra vocês assinarem o meu aqui, porque eu vou guardar e ele vai guardar. Vou usar amanhã. Puta, aliás, eu preciso de uma coisa. Tem uma canetinha preta? Que alguém... Tem uma canetinha preta aí? Fina? Pra escrever? Pra autografar cada um? É, não, tem um amigo meu, não é pra mim não, mas é um amigo meu, Targião, que trabalha comigo no Camisa 21. Aliás, sigam Camisa 21. É verdade. Nosso canal que tá voando lá de futebol. Eu, Birinha... Chico Pedrotti, novidade vindo aí. Birinha, pô, fã de vocês todos, cara, aí. Chico também, é, né? Chico Pedrotti, é, e também o André Hernan, tá direto lá com a gente. R$27,90, que isso? Doou, hein, ó. Inaugurando o primeiro superchat com vocês. Chegou, não sou pô, de obrigado, dar dinheiro obrigado, pra obrigado, otário, obrigado, mas obrigado, esse boné tá muito funkeiro 2010. Amo vocês. Obrigado, seu Benerson. Obrigado. Ó, Targião, não sei se você tá assistindo, mas a gente vai assinar a aba aqui, cada um vai assinar a aba aqui pra você. Esse bonézinho é teu, tá, Targião? Pô, vou levar amanhã lá no estúdio lá, vou fazer a cabeça da galera lá de comprar o... Boa. Vou com o broche da manhã. Vou levar Cauê pra... Lovete, o R$10,90. Joey, solta o spoilerzinho do Evangelho da semana aí. A gente aí, vai contar a segunda parte da história de Jó hoje. Esse bonezinho vai pro Targião. Te amo, Targião. Passou por poucas e boas, né? Tá só começando o sofrimento, gente. R$20. Pons errou esses dias. Ceviche não é sopa, é salada de peixe. João Ângelo Rodrigues. Eu tô explicar isso, peraí. Caniel Moura, R$2. Hoje tem juiz Ponzi, mais imparcial que o Sérgio Moura. Sérgio Moura. A gente tem hoje Choquei pra começar o Choquei, rapidinho? Eu mandei pro Comedy, seu Comedy. Cara, falando sério, qual boné vocês acharam mais bonito, galera do chat? Cara, posso falar uma coisa? Eu me surpreendi muito com o azul. Eu achava mais feio. O meu é o laranja, que é a cor do sucesso. Cara, o laranja é o que o pessoal mais gostou. O pessoal é, não, laranja. O laranja é o pessoal mais gostou. Mas combina mais com o Naruto também, né? Bagulho de... É laranja, colude, rosa, e aí os outros dois ficam lá embaixo. Eu quero todos. Pô, Débora, cara, R$10. A cor mais bonita é o rosa, certo? Eu vou te falar, mano, pouco importa a cor, tu vai estar com ele na cabeça. Esse, J. Jameson, R$5. Esse é o famoso boné CPX do Lula? Boa, esse boa, esse boa, é boa, boa. É esse mesmo. O boné CPX do Lula. Você sabia quando eu fui mijar antes de começar, me deu uma baixada de pressão, eu quase caí no banheiro? Agora, isso? É, legal, né? Que coisa boa pra te contar. Ah, no início do programa, né? Eu tenho uma boa bacana, também. Bacana, né? Pra jogar o negócio lá embaixo ali. Eu tenho uma boa também. Foi assim, engraçado. Cadê o doutor, né? Tô lá, eu caído no banheiro. Lá. Tô caído lá no banheiro. Ah, lá. A Lalu quer gravar. Lá. Os caras falaram, lá, Lalu quer gravar. Cara, imagina. A Raluca vai lá buscar cerveja e fala, gente, o doutor tá caído. Eu tentei levantar ele, mas não consegui. Eu achava que era gastação. É piada, gente. É piada. Humor. O que eu ia falar é o seguinte. Vamos começar com o quadro Choquei, porque hoje vai ter um quadro que foi muito sucesso, que não foi nem um quadro, foi um programa inteiro, que a gente viu que foi o Tribunal do Cancelamento. Parece que doutora, galera, me desculpa. Que? Na moral, eu quero contando que eu tinha uma baixa de pressão. Né? O chat inteiro de do Clássico Doutora. Mas você tem sempre isso no... Você tem sempre isso Faz no... Faz três vezes por dia que eu tenho. Não, você tem isso lá no... Que lugar a gente vai no... na Feira de São Cristóvão. Feira de São Cristóvão, é. Não, R$20, Leandro Daniel. Queda de pressão? Toma para um audiobook do Evangelho. Ó, galera, é R$90 pro Evangelho. Na hora, acorda Deus. Cara, tá aquele gordo, filho da puta, cantando Mila. Vou dar uma batida de... Não, segura aí. É uma música só o limite. Não programa não, pô. Calma aí, não vamos começar com a Bíblia não. Não, mas eu quero R$90 só, porra. Não posso pedir R$90 já? Porque aí tem 2 horas pro cara dar. Tem que beber mais? Tem que beber mais, pô. Não, mas não é pra contar agora, não. Calma. Tem quadro Choquei agora pra gente ler? O cara tem 2 horas pra arrumar esses novos. Começou! Rau! Já começa bom. Choquei! Veja, Record faz listas das táticas de conquista do Neymar na internet. Isso é sério, cara. Diz que está solteiro ou que o relacionamento está... Ele precisa falar, pô, tipo... Pô, ele pegou... pegaram meu WhatsApp aí. Igualzinho. Cara, é surreal. O cara tem que falar que o relacionamento tá ruim e ficar solteiro. Vamos lá, tática Neymar. Vamos ver se vocês fazem isso. Eu nunca vi a tática do Neymar contra a Croácia. Nunca vi. Vamos bater pelote. Ai, gente, não vou bater pelote, não. Minha tática contra a Croácia. PSG não tem a tática. É, tá, elogio emoji. O que vocês mandam de elogio emoji? Você, Vinícius, no passado. Mãozinha. Tá certo. Eu tô implorando. Não. Quando tu manda a mãozinha, tu tá chamando a mulher de abençoada. Tem várias leituras, todas são positivas. Abençoada. Tudo bem, pô. Me dá um pouquinho. Só o peito direito, já tem dois. Dá um pra mim. Chat, manda o emoji que vocês mandam. Manda aí, chat. Quero ver. Eu quero ver o emoji que a galera manda. Tu manda qual? Vocês mandam agora. Ele manda beterraba com aguinha. Manda o pêssego e põe interrogação. Eu mando Bebê!
mano. Eu mando foguinho e a carinha derretendo. O ar-condicionado quebrou. Tá calor aqui na Tijuca. Tá calor na Tijuca. Ai, gata, tá calor aqui na Tijuca. Tem piscina aí, gata. Por que você manda carinha derretendo? Elas adoram. Ai, a mulher já pensa assim, nossa, ele tá molhadinho, só de conversar comigo. Mulher guarda homem suada. Eu mando... Ó, tem a galera mandando a mãozinha assim, é boa. Assim, tô vendo, né? Aqui, tô vendo. Assim? É, não, aquele assim. Feliz domingo. Feliz domingo. Feliz domingo. Golfinho. Golfinho. Feliz é domingo. Sorriso com um coraçãozinho, gosto bode, também. Que o bode, alguém manda o bode. Ó, vamos ter a linha de camisas também, tá? Camisa do coração bode. Verde, eu mandou o coração correndo, verde. É muito bom. Boneco com o coração é preto. O cara mandou a faca no chat, brother. Caralho. Esse é o... Não, R$90, já vai ter que ler a Bíblia hoje. Lendo Daniel, R$90, para o Evangelho. Evangelho do Joy Pose de hoje, amém. Amém, só vamos ver o programa até o final. No final, final a gente pede de novo. De novo, é, boa. Boa, moleque. Fantasminha, o dando gol. É hoje que eu faço justiça! Bandeira da China? Que é essa mãozinha, o quê? Essa, eu achei que era assim, né? Essa aqui não? Ah, é assim, é italiano, pô. Que tchereca! Ó, uma vez um... Bucetone! Cara, com cara, nojo, sabe... tá bom. Ó, é muito, tá o, bom. O João Vicente me ensinou um dia, mandar... E nunca deu certo. É? Porque com ele qualquer emoji dá, tá é ligado? É óbvio, pô. O irmão tem 1,90m, pô. É falar. Rico pra caralho. Aí, o cara é cheiroso, hein? O João Vicente manda o hospital, a garota fica... Nossa! Ele manda emoji de palhaço, vai te mandar pra CTI, cara. É hoje que eu vou pra CTI, ó. Que eu vou acordar. Tu vai sair de cadeira de roda. Ou de boxe, uma porta, um foguinho, qualquer merda. Porra, ele falava aquele emoji do piscando com a língua pra fora. Ele fala, cara, isso aí é show. Precisa, isso aí é esse emoji? Eu não conheço ele. É bom esse, garoto. Pô, ele é cheiroso, hein? É bom esse, sabe o que eu mandava? Não tem nenhuma garota aqui não, cara. Tem duas garotas que vão ela pegar... pediu pra não avisar. Vai começar o futebol? Pega uma cerveja pra mim. Cala a boca, Magda! Eu mandava... 1.500 pessoas, desculpa. Eu mandava laranja, banana. Aí, moleque, que isso? Derrubei meu saco de fruta aqui, tudo bem? Derrubei minhas frutas aqui no chat, tudo bem? Já mandei nossa. Coração verde, deu certo. Mas perguntou, por que é verde? Porque nosso relacionamento ainda não tá maduro. Nossa, irmão. Meu meu amigo, eu só quero uma mulher séria na minha DM. Eu botava um carro... Porque eu não tô pra brincadeirinha, não, entendeu? Eu já botei carro, aí uma parede, fogo e uma ambulância, assim. A mulher, que houve? Pô, bati meu Siena. Caralho. Me ajuda aí, tem sangue aí. E quando a mulher manda aquela bonequinha dançando? Sangue. Eu nunca entendi aquela porra. A bailarina? É, com a boneca dançando. Cara, eu deixei de... Que porra é essa de boneca dançando? Eu deixei de pegar muita mulher porque tem um emoji que é assim, ó. Aí eu achava que é... Ih, tá me achando estranho. Mas é tesão, não sabia disso. É com o olhinho fechado assim, ou não? É que fica aí... Assim. Esse é o Totoro quando levanta rápido. Pô, a mulher tá com nojo cara. De mim. Aí eu tá bom, racha. Tem nojo de mim. Sai daqui! Bloqueia, vou explicar. É que muita mulher, quando ela tem um orgasmo, ela tem uma paralisia facial. Mulher nem goza, moleque. Para de palhaçada. Eu nunca vi. Na minha frente, eu nunca vi. Eu nunca vi. Prêmio maconha do ano. Eu nunca vi na minha frente. Se mentiu. Eu também. Ninguém vai ler as táticas do Neymar. Então. Cumprimentos como olá, bom dia, tudo bem. Feliz domingo. Feliz domingo. É, eu mando um feliz domingo. Imagina se o Neymar manda nego pega um print dele e tem um feliz domingo. Ó, peraí, três. Pergunta onde mora, onde está. Isso é pergunta também. É o Neymar ou é a Bin? Não, mas isso, o Neymar faz sentido, que é pra saber quanto que ele vai ter que... Gastar de Uber, né? Não, pra mim é saber se eu vou, vai valer a pena seguir aquela conversa ou não. É, porque já brocha logo. Se não morar na mesma região, Magal. É, Mina do Maranhão... Pra mim, ó, são as regiões que eu vou é Tijuca. Eu quis que é pra região do Brasil. Centro e Niterói. E só. Pô, Niterói? Dá pra tu? Eu não sei, não a sei. A minha mesmo. Mulher de Jacarepaguá não vou, não. Cara, acho que a última coisa que eu pergunto é onde mora, com. Não sei. Nossa, é uma das primeiras. Geralmente eu falo te amo, te amo antes. Despesas da mulher. Mas já, tipo, acabou, não sabe, só sabe onde a mulher mas mora. Mas é o Neymar, tá, mulher. É quase apagar as contas de luz, pô, é isso? Pô, tu mora meu onde? Cachorro tá no veterinário, tu ajuda? Mora no Livre Vasconcelos, pô, ainda, o Neymar o gás assim. Foi R$70. O carro do meu pai quebrou. Quanto é que tá? Tem como fazer um Pix de 80?
Ai, tô sem capinha. Ney, quero fazer a unha pra ficar bem lindinha pra você. Ney, o IPVA do meu Celta tá vencendo. Nossa, a película do meu Celta tá descolando. Ney, o Crunchyroll. Isso aqui é 35. Pô, já fiz muito isso, mano. É, oferece camisa da seleção brasileira. Ah, vai tá aí. Já fez muito isso, que pedir pix pra pegar o gás? O Neymar. Oferece camisa da seleção? Não, de cobrir despesa. Cambonezinho? Não. Depois, vai bagunçar. Muito feio, né? Muito feio, mentira, ela falou. Não falou nada disso, falou nada mentira, disso. Falou não. Pera, oferece essa camisa da seleção, oferece o boné. Por que ofereceu o Rosa? Porque ela é mulher? Ela não é mulher, é o Carlos, é Carlos? Não é mulher, ela é franjuda. É bom que sempre o nome que eu falo é Carla ou Carlos. São os dois nomes padrão. Juliana? Sempre falo Juliana, minha mulher. Quem é Juliana? Ah, é a melhor amiga o dela. O meu é Cleitinho. E o teu, doutor? O nome do quê? Próximo lá, diz que está solteiro. Bom, do próximo. Tá bom, tá bom. Tá bom. Automático, também tá quero ir embora, também quero ir embora, eu te entendo. Pode ir, diz que está... Não, eu falei mesmo. Diz que está solteiro ou que relacionamento está ruim. Não precisa fazer isso, Neymar. Claro que precisa. Porque pega a mulher que foda-se, todo mundo sabe que tá não, casado com a casa. A mulher precisa ver. Neymar está solteiro, ele ela descobre humaniza, isso em um minuto. Isso humaniza. No Google. Ele nunca tá solteiro, ele tá sempre namorando uma mulher e chifrando ela. Isso humaniza. Ele gosta de chifrar, ele odeia meu a mulher. Meu Deus, que ele é isso? Ele falava pra mulher assim, ele odeia a mulher. Não, mas Marquezinho me paga um dinheiro pra eu dizer que namoro com quem ela. Quem odeia a mulher que nem um ele fica melhor. Querendo ferrar a vida da mulher, dar desgraça pra vida da mulher. Lucas de Souza, R$10. Quando vai ter o segundo leilão do Brochado? Preciso colocar na agenda. Só quando a gente entregar as coisas. Você não entregou nada ainda? Cara, eu tô tentando entregar. Você tá tentando entregar o seu livrinho? Não, tô lá. Meu roteiro me proibiu de entregar. Tá lá em casa, até eu não li, moleque. Okay. Prefeitura Municipal de Registro São Paulo. Ah, voltar. Ah, não. E não era registro, é outra prefeitura que chegou. Era outra prefeitura. Ô, raio, brochada com saudações registro. Cidade marco da colonização japonesa no estado de São Paulo. Honorários membros da Katsuki. Porra, Mr. Bicho Oficial, R$40. Caralho. Mensagem entra no cara, nem lê. Quem ele mandou? Mensagem no... O YouTube falou, não vai ler essa merda, não, que é pesado. Caralho, bagulho. Mr. Bicho é pô, aumenta aí, cara. Sabe quem tem que fazer uma brincadeirinha que ele vai aumentar? Tipo, eu te amo, a última Mr. pessoa Bicho. Tirar a mão da cerveja e ganha um dinheiro. Isso aí, mas Mr. Bicho vai doar mais. É assim que funciona os vídeos dele, né? Vamos, ele é rico pra caralho. Agora faz o próximo mesmo, Felipe. Brasil, na seletiva de emprego, escritório de advocacia pergunta a candidatos o que eles acham de Lula e Bolsonaro. A prática foi considerada discriminatória e as questões enviesadas. Eu não sei quem. Pra você, Bolsonaro é herói? Herói. Genocida? Também. Ex-presidente? Também. Ou bandido? Também. Os quatro. Pra você, Lula é herói? Sim. Bandido? Sim. Claro. Mentiroso? Salvação é muito bom. Ele é salvação. O Bolsonaro é bandido e o Lula é salvação. Não, tem bandido também. Quem que você marcaria? Vai lá, o Jay Ponzi. Tem que marcar uma só. Não, não. Uma só. Só uma. Eu sou o careta azul agora? Você gosta de mar ou de montanha? Os dois, eu gosto dos dois, porque mar é bom e montanha também. Eu gosto também. E compor ou cantar? Compor, quem é cantar? Os dois. Ele é foda. Vamos chamar ele pra brochar, já que ele vem. Ele prefere brochar ou pode é um palhaço. É um palhaço. Que isso, não fala assim. Ah, mas faz bom sentido, porra. Lê aí, ô babaca. No bom responde, sentido. Filha da puta. É só um mesmo que tem que escolher. Vai. Eu só vou escolher um de cada coluna? Ai, pra você, Bolsonaro é? Ex-presidente. Pra mim é ex-presidente. Acertou, pai. Não. Aí, deu bom. Pra é, você, eu acertei. Pra mim ele é... Ele querendo falar bandido. É, ex-presidente. A cara dele de falar... A língua coçando pra falar bandido. Bandido ali. Só que... É que só tem ruim no do Lula. Tem não, tem herói e salvação. Herói é bom aonde? Onde que não é? O herói é horrível, a vida do herói, ele tem que se esconder, ele tem que viver uma vida dupla. Nem todo herói tem uma identidade. Isso é verdade, o herói morre. Qual herói que não tem? O que vive a identidade de herói o tempo todo e não pode ter nem um relacionamento. Bolsonaro. Sou eu, vamos lá. Pra mim, Bolsonaro é um genocida safado. Não tem safado. E o Lula? O Lula é um mentiroso. Beijo preso! Cadeia
já! Já pra cadeia! A gente não vai conseguir superar isso. Vamos já pra cadeia! Tá sem bateria, faz um. Esse é provisório? É, é o que eu tiro XR. Ah, tá. Já pra cadeia! Vamos pro próximo? Ué, quero responder. Responde. Ah, ele deixou no meu. Botou só no cu do esgordo dele, foi, né? Já foi, já foi. É, já ele foi. Não vai responder, Felipe, o palhaço. Quer acelerar o programa. Eu é, mato. Tá com pressa, né? Patati e Patatá trocam socos durante a apresentação do Trenzinho da Alegria em Santa Catarina. Ah, cara, vai ser... Imagina aí, você é torce Patati e Patatá. Vou te meter a porrada. Sabe quem foi Patati e Patatá? O cara que tu fica imitando agora. O Dabote. O Nabote ele e o irmão eram Patati e Patatá. Ele falou. E eles já saíram na porrada. Só que eles eram... Tu tá ligado que o Nabote é antes... Deixa eu falar! Não! Falei. Ele era professor de capoeira. É, ele tem o... Ele falou ontem, tem graduação. O Nabote era professor de capoeira. Ele já me deu um rabo de arraia na praia. Ah, calma aí. Caí feião, comi areia, caralho. Como é que é o rabo de arraia? Por isso que ele não veio aqui até hoje. Como é que é o rabo de arraia? O de arraia é quando é aquela assim, ó. Aí vem com a perna por trás, o... Ah. É, pra pegar trouxa. Por isso que eu caí. Então era o trouxa, então. Como é que mistura isso aqui? É, bota, isso aqui tá bom? De... Bota um e bota o outro. Uma coisa que misturou. Você vai com é de olho. Entendi. O que vocês vão fazer? É que tem que misturar os dois. Não, mas olha só. Ó, pera aí, Michel Leão, membro 3 meses. Forte abraço, bruxado. Adorei o boné. Já vou fazer a compra do meu Faz o L. Hashtag. Galera, o boné vai sair primeiro pra membros, assim como ingresso pra nossa festa. Você tem que entender o seguinte, a gente tá se garantindo nos nossos produtos, com membros e tudo mais. É muito difícil para um canal chamado Brochada Sinistra. É, conseguir. Né? Pô, quando... Só que a gente vai ter um anúncio. Cara, vai quebrar a internet brasileira. Vinicim vai ser mandado embora. Cara, quando descobrirem quem vai ser nosso chefe... Vamos desligar o Vinicim. Ah, é, pode crer. Baixa nos pais, baixa nos pais. Porra. Ah, meu chefe. Pequeno pônei. O Luciano Huck comprou pônei. Mesmo? Não, cara. Não fala, cara. Cara. Antes. Não dá pra falar, mano. Ainda não, pô. Não, caramba. Luciano Huck, galera. Mas sério, ó, o contrato chegou lá em casa hoje, tá? Vai chegar no e-mail de vocês todos. Chegou na tua casa em mãos? Chegou em mãos, assim. A Angélica que levou? Com a assinatura do homem. Daniel Penin vai ser nosso dono! Chupa, Blaze! Quem é o dono do Brochada Sinistra? Caralho, dono... quem é o Chupa dono do Brochada Sinistra? Vamos vender curso de caminhonagem. Galera, sobe a hashtag aí. Quem é o novo dono do Brochada Sinistra? É sério, pica, na moral. Muito pica. Eu nunca imaginei que eu teria esse cara como chefe, mas vou ter. E com muito orgulho, tá? Muito respeito. Beijo, Casimiro. Vamos lá. Vai ficar bom quando mistura, tá? Cara. Ih, chegou o nosso... Moleque, chegou o site da venda de ingressos. Ih, nosso. O novo site para homens está para chegar. Isso, mas irado. Foda. Pera aí, moleque. Tá bonito? Só mostrar? Pode mostrar, não sei o que sabe. Quem isso. É membro? Ó, para vocês, hein? Ah, caralho, tá bonitão. Que isso, local. Isso mas, irmão. Que isso, mas... Essa foto aí do Totoro... Apoios. Apoios! Que isso! Apoios. E as áreas, área VIP... Área comum, localização e aqui embaixo as redes sociais do Brasil. Mas você já começou? Por que a gente tá aqui? Por que a gente vai pra lá? Ai, moleque, na moral. Porra, moleque, eu tô aqui ao vivo, tá? Tá lindo esse bagulho. Oscar vou... Filho, Vito. Mas é... Peraí, cara. É Final Fantasy isso. É. Moleque, a gente fala depois do programa. Amanhã, vamos falar amanhã, porque eu tô... Depois daqui a gente vai tomar um negócio aqui. Vamos comemorar muito, cara, vai ser foda. Vai ser o primeiro evento de amanhã muitos. Amanhã tem ressaca do Brochada, né? Com vocês aí. Eu não vou gravar isso, não. Já gravei isso. Ó, eu vou gravar, mas vocês vão se fuder, porque eu vou gravar bêbado tomando chopp. Não quero nem saber. Uma vontade do caralho. Não, vai ser a maior boa vontade. A maior vontade do caralho. Eu vou estar do lado da chopeira. Não consigo, eu não consigo ler o chat mesmo. Lá da chopeira. Lá da chopeira. Chupira. Explica o que é o ressaca aí pra galera que não ressaca sabe. Ressaca do Brochada é, também para membros. Já falei, a gente tem que conseguir ganhar essa grana com membros. É... Todo sábado a gente tá fazendo um apanhado da semana, contando novidades. Amanhã, se eu puder, eu até entro rapidinho pra mostrar como é que vai ser o site de venda de ingressos, tá? Da festa do Brochada. A gente vai ganhar quanto? 2 milhões pra cada um. Vai ganhar uma grana, tá? Uma grana, moleque. A gente nunca mais vamos ver um programa. É, vai ser o último. Aproveita que vai ser o último. Quem for na festa vai estar pagando ingresso pra acabar com essa merda. Vai estar no último Brochada. Faz live, filma, que vai acabar. Ou vai morrer ou vai já tirar foto. Lá mesmo eu já vou vender a camisa. Último Brochada, eu fui. R$100, Gustavo. Brochada de novo dono é o Gugu. The Last Dance. Vai ter caravana que passa em Louveira? Cara, vocês têm que marcar a caravana de vocês. É $100 argentino, essa merda. Cara, é R$1 isso, cara. Vamos pro próximo. Patati Patatá tá caindo na porrada. Patatá lembrando. Lá. Famosos, Virgínia diz que está orando para que threads não virem o Twitter e seja uma rede social de
energia positiva, amor Nossa. E paz. Só porque ela falou. Peraí, mensagem. Por favor, Deus, eu já tenho dinheiro, fama, marido, bebês lindos. Maquiagem. Nunca troquei uma. Orando pra isso é muito bom, né, cara? Tanta coisa pra orar. Imagina é Deus ouvindo moleque, ela. Deus, eu sei que o senhor está... Tem um acabamento lá em Pernambuco, eu vou orar pra isso, caralho. Deus, eu sei que você devia estar olhando a fome da África. Nada. O desabamento, os furacões que destroem casas de famílias. Mas, por favor, dá um tempinho nisso tudo. Não, Deus estava quase salvando o cachorrinho dos escombros, assim. Ali, e aí, Eldredes! Peraí, Virgínia começou a rezar aqui. Ô, pode parando de falar da minha protegida, Virgínia. Só porque ela falou que a energia é positiva. R$90, Limo! Meu Deus, é muita grana. Quero boné não, cara. Vou ficar calvo usando o selo do Brochado se extraindo. Já basta fazer vídeo de Digimon pra ganhar dinheiro e usar foto. Ele tá fazendo publicidade do canal dele. Então, vocês, Magal. Magal é responsável pelas maiores risadas com Z que já dei na vida. Obrigado. Ele é fã de Dragon Ball. Valeu pelos R$90. Ele é fã de Dragon Ball. É como Mortal Kombat, que as coisas são com cara. A língua portuguesa é viva. Gente, galera, eu tô orando pra aqui que não vira um Twitter, sabia? Até porque no Twitter eu tenho mais Kaká. Nem Twitter eu mais tenho, Kaká. Deus abençoe que seja só energia positiva. Como é que são? Qual é, né? Qual é? SMP tem uns... Que isso? Olha o cu do Vinicinho ali. O cu do Vinicinho.mov é foda, cara. Vamos dar um máximo de 3 erros pro Felipe. Tá foda. 3 erros eu aceito. Já foi eu. Tadinho. Tô botando mais coisa aqui, ó. No cuzinho do ratão. Ah, chegou mais, chegou uma carga nova de notícias. Moleque, mas pode falar coisa? O caminhão tombou. Eu divulguei os bonés no Twitter e no Threads. E os dois eu divulguei, tipo assim, pô, tô muito feliz, que foda. Primeiro produto do Brochado. No Twitter, a Barreta, paizão. Fala a disso. Barreta 2010, porra, que merda, tá feio. Meu Deus. Nunca, jamais usaria um boné escrito Brochado assim, sério. Aí o mesmo cara foi no Threads e falou, eu amei esse rosa. O mesmo cara. Mas no Threads é um pessoal mais tranquilo, por enquanto, eu acho. Também, nossa tia. Ah, mas tem uma galera que... Pô, meu endocrinologista me comentou comigo. Tem uma galera que é chato também, eu não quero uma galera... Não, mas tem uma galera que tá bolada com o Threads, porque a pessoa já é bloqueada pelo Magalzão em todas as redes sociais. Ela vai pro Threads. Aí no Threads... Ela não tem a oportunidade de conseguir um novo bloqueio. Porque já vem bloqueado o Instagram. Ah, é? Tem isso? Ó, semana que vem é Magalzão Unblock Day. Eu vou desbloquear todas as pessoas de todas as minhas redes. Nossa, gente, vai se arrepender. Aí todo mundo que me deu aqueles R$5 no Pix, eu falei que ia valer a pena. Debourina@gmail.com. Não é isso? O Pix? Vamos pro próximo. Eu já fiz uma desse na live lá de desbloquear os caras. Tá bom hoje o choquei. Eu fiz os bons, tá? Isso é bom. Famosos. Né? Novo processo alega que Kanye West não permitia que sua escola Donda Academy tivesse janelas porque não gostava de vidro. Ah, cara. Mas o telhado... É porque o vidro era preto. Mas o telhado é preto. O vidro era judeu. Não gostava de vidro, é muito bom, cara. Aí, Kanye West, não é com nada, hein? O que você tá levantando, paizão? Eu ia botar um negócio aqui. O quê? Não ia botar o mesmo, mas não foi não. Ele quer botar o casaquinho dele. Ele só consegue botar de pé. Vai, continua aí. Vários membros. Continua aí. Muito membro. O barco, porra. Ô, membro, vocês vão comprar o bonezinho? Quem que vai comprar cada um? Lembrando que, ó, cara, preço de fabricação R$15, a gente vai vender a 90, tá? Ué, aqui a gente... R$75 de lucro. Aqui a gente é assim, irmão. É assim, irmão. Estamos sendo assim. Sinceros. A festa, vocês vão pagar 250, é o primeiro lote. Eu consegui bebida de graça, a gente vai nem gastar com bebida. Não, lembrando que o lucro também tem que ser dividido pra 4 pessoas, pô. Se botar o bagulho... O boné quatro? É 15. Uma, duas, quatro? É, de aí, pô. Uma, duas. Vamos ter que vender Guaravita. Uma, duas, o Delo. Vamos ter que traficar. Não, vamos de traficar. Mas, ó, mas... quem quiser pulseira VIP no mas dia, vem comigo. Mas a venda de Guaravita dentro da festa vão ser todas de vocês. O Vinicinho vai manobrar o carro. Vai ter vale. A Luca tá levando um bonezinho e levou um VIP também. Eita, boa, boa. É isso aí. O VIP, até que enfim, a garota fez o bote. A garota foi lá filmar. Vai reclamar muito, vai pô, perder. Pô, você VIP, não dá um. Perdeu o VIP, Raluca. Vai pagar o moleque, é isso aí. O importante é ganhar dinheiro. Quem tem pena de ruiva é que seja cabeleireiro. Que seja cabeleireiro.
Pronto. Ah, tá com perna de rua, vira cabeleireiro. É, ele olha e vem batendo palma. Que é rivalidade feminina isso. Aí. Me criticaram. Não, me criticaram quando eu fiz a primeira rinha de Haluca. Aí hoje... Aí hoje eu abro o meu Instagram, a Haluca do Totoro tá qual a cor do cabelo dela? Não é mais vermelhinho. Pintou, porque perdeu. A Haluca do Totoro... Aí, claro. Não acompanha as últimas decisões do tribunal. A apelação do Haluca. Não, olha só, vai começar já o tribunal, tá? A gente tá aqui aquecendo, fazendo aquecimento com. É. Vamos mais, porque assim, tem muita coisa a justiça, no tribunal, hein? A justiça é amorosa. Eu tô secando as garrafas de uísque que tinha bebida aqui ainda, tá acabando. A justiça funciona assim. Fica bom, vai botando um pouquinho nesse aqui. Vamos pro próximo. Vini, sim, quem da mesa você daria um golpe financeiro? Benerson, 10,90. Um golpe financeiro? É. Tá em mim, pô, que eu não tenho nada mesmo, então foda-se. É, falando de Joey Pose, que ele tem mais, o farol das bitcoins. O farol das... Faraó. Tava no meu roteiro essa porra, acho que os caras conhecem, mano. O farol das bitcoins, tava no meu roteiro lá, os caras falaram. Não, mas o dele não é... Eu sei, ele conhece o farol das bitcoins. Mas tem o farol das bitcoins. Qual é farol? Ah, não, farol da... cerveja aqui, ó. Irmão. Cara, eu falei com o Diegão hoje, o Diegão tá sendo intimado como um dos caras... Não. Cinco caras... Não acredito. Diego Aguiar? O Diego Aguiar... Não, não fala o seu nome. Fala Diegão. É, só Diegão. O Diegão tá sendo procurado pela... Como um dos caras mais procurados do Brasil. Diego Monteiro? Aí ele falou assim... A justiça do Brasil tá me procurando. Ensinarei com prazer como ganhar dinheiro com criptomoeda pra justiça. Eu acho que ele não tá ligado. Aí um dia depois ele assim... Galera, tô indo viajar. Galera, vou ensinar lá de Dubai. Que lá não tem lei, não tem... A internet é melhor, a internet é melhor. Vou ensinar de Dubai, que lá a internet... Aí, se ele tiver em Dubai, cara... Ele deve estar. Todos os piramideiros vão pra Dubai, porque lá, meu irmão, não tem lei de extradição com o Brasil. Esse moleque é gênio. Diego, eu te amo, cara. Gente, sinal tá ruim aqui. Aqui em Dubai é melhor. Tratei mal o Diego uma vez. Eu fui arrogante com o Diego uma vez. Pô, vacilo. É, eu tava com três amigas, a gente ia numa festa, que ele era o cara que colocava a gente pra dentro. Aí eu cheguei lá e ele meio que, tipo, não liberou a gente, aí eu escrotizei ele no zap. Como assim, não sei o quê, bababá, e comecei a falar muita besteira. Aí ele falou o quê? Desculpa, Magalzão. Vou te dar dois bitcoin pra tu calar a boca. Cagou, para essa porra. Não tem disso, não. Quando libera os ingressos, animado pra comprar. Semana que vem, Gabriel Avenas, R$10. Vamos pro próximo, então? Próximo, depois... Tem mais? Depois... Kanye West, você é um merda. Choquei, veja. Durante um voo, o passageiro afirma que estava sentado... Eu vi isso hoje, ao lado de um homem reptiliano, usando um moletom verde. Não tem nada a ver essa porra. Isso aí é... Acho que é... Ai, meteram a porrada nele, foi irado. Não. Ô, Filipinho, quatro vezes, hein? É, isso aí é... Acho que é promoção de algum filme. De um cupom pra ganhar um boné de graça. Eu acho que é negócio da freira, alguma coisa assim, de demônio. É, eu também acho que vai ser isso, cara. É ação comercial essa porra. Porque, cara, eu entrei no TikTok, era só isso. E aí, tipo, declarações de pessoas do voo. Aí o cara assim, cara, eu estava no voo... E posso falar? Meio de plástico, né? O cara piscou pra mim, só que o olho dele não piscava assim, piscava assim. Não, era um grelo. Mano, tu acha que o maluco, um reptiliano vai aparecer, achou que vai ser primeiro a noticiar, mano? Não fode. Saudade de ver alguém piscando assim pra mim. Vamos lá no banheiro que eu vou te mostrar meu cozinho. Vou piscar com meu com olho único. Meu cozinho até subia. Vou piscar com o olho único que eu tenho aqui. Com monocobra que eu tenho aqui. Cobra de monóculo. A carinha dele pensando... Vamos tribunal. Blaze, jogue para ver. Os caras tão putos no Twitter lá, mano. Me chamaram de vendido por causa do vídeo do Daniel Perin lá. Que eu falei, pô, o vídeo é uma merda. É uma merda mesmo. Aí os caras falaram, sonha, você tá fazendo isso pra poder puxar o saco dos caras pra ser patrocinado pela Blaze. E você nunca vai entrar na Cazé TV. Pode, para de defender o seu chefe. E nunca vai ter um programa multishow. Aí eu mandei a selfie com o Totoro aqui na Blaze e dei uma reteira a foto da Cazé TV, que era a live que eu ia no dia seguinte. A maluca apagou o tweet, me bloqueou, caralho. Pô, os caras são muito merda. Rodrigo Neves, programa 73, precisa que o João Carvalho usar e mordente. Pô, ia ser maravilhoso. Isso é uma maneira, esse pica, hein? O Zaro tá no Canadá, porra. É, difícil. Mas dá um jeito. Vamos lá, então, agora para ele, o mais esperado, o nosso querido Tribunal do Tribunal do Beni! Que isso, caralho. Tribunal do Cancelamento 2. Caraca, o Joey Pons, dentro do Joey Pons, Supremo Tribunal Brochada, juiz direito, doutor Joey Pons. Nosso querido Judge Ponzi. Judge Ponzi. Judge Ponzi. Você não colocou o papel higiênico aqui. Puta, esqueci. Vai lá no meu rapidinho. Vai lá. É importante, senão não é... Vitor Matina, R$15. Agora que vocês vão ficar milionários com... Matina, ele é meu brother, conheço ele. Quando que vai sair a criptoneta do Golfinho Coin? Tem que fazer o Golfinho Coin. Golfinho Coin.
Nós vamos fazer estampa de camisa, galera. 2.000 pessoas. Boa. Batemos. Vai aí. Começar, hein? Já. Falar o seguinte, papo reto. A gente vai ter camisas. Já estamos pensando em estampas como Lerly Nielsen. Golfinho. Lerly Nielsen. O golfinho vai ser feliz domingo, um golfinho com foguinho. Boa. E pro Totoro? O Totoro vai ser o robozinho dando beijinho no robô. Vai ser... eu apoio Briga de Galo Robô. Galo Fato. Exatamente. Galo Fato. Muito bom esse nome, cara. E o meu vai ser com a minha mãe. Foda. E minha mãe. Ó, muito membro que chegou aqui, Bolsonaro, Vegeta. Minha mulher, meus filhos. Trocando tiro com a polícia. Gabriel, Raul Alexander. Eu queria muito essa camisa. Raul Alexander, uma galera do entrou de membro, tá? Então. Quantas pessoas? Cara, a gente tava com 370 membros, a gente bateu 600 membros. É bizarro isso. Hoje, com eu falei até com o rapaz lá, o cara da agência que a gente tava fechando. Uh-huh. Eu falei com ele, falei, cara, obrigado pela dica, porque a gente tava de 370 membros, a gente foi pra 600. Ele deu a dica no... Em, tipo, 10 dias. É. A gente quase dobrou os membros. Aê, agora sim, porra. Aí sim. Agora tá perfeita, moleque. Eu acho que é um juiz. É assim que o juiz se veste. Eu acho que é um juiz. Caralho, os emotes do juiz. Tribunal de Belfort Roxo. Meu Deus, Albert Einstein. Alexandre Grambel, o inventor do telefone. O Albert Einstein, pouca gente sabe, mas ele era juiz, tá? Ele foi jurado no concurso Bunda Mais Bonita de Nuremberg. A gente pode ter aquelas camisas do Bolsonaro que é Magalzão e Vinicim. Ah, e do pode e crer. Ponzi. Boa. Que é Eduardo e... Flávio, Carlos, Renan e Laurinha. E Laurinha. Caralho, pode ser a Laurinha. Laurinha é Natália. Quem é a Natália? Quem é a Natália? Aquela que fez... Aquela que te chamou de tralha. Aquela que cortou o seu pau com uma navalha. Isso é boa. $10! Carolina Lenz. Já falei o nome da garota que eu perdi a virgindade. Carolina Lenz? Semana, que é. Isso, cara? Que isso? Eu já falei isso, não falei, não? Acho que eu não falei. Falou. Ai, cara, quando eu já falei uma merda, eu posso falar de novo. Muita merda. E aí, o cozinho dele é apertado mesmo, Carolina? Ó, ela doa R$9,99 a semana inteira cantarolando a música do Bel e Mindy. Não! Porra! Vai ser de novo hoje? Não tem um tecladinho. Vamos então pro primeiro caso do... Que é isso aqui, né, no caso? Porque o Bel e o mendigo... Eu atrapalhei a música. Ela é uma... Caraca, aí no meio do... doidão, eu não entendi. Aí cantando aí. Ele parado atrás. É. O doutor assim, eu que é isso? É que eu achei que não tinha começado. Muito bem, de bar, tá ligado? É que eu achei que não tinha começado ainda, tava muito doido. Aí ele, que é isso? Aí eu cantando, um pós-crédito. E ficou. Aí eu... Vai lá, pegar lá. Do mendigo. Pega lá a cerveja pra tu, Doutor. Doutor, vai lá, pega a cerveja pra tu, mas não pega nesse bar, não. Pega lá no da outra esquina, que é mais gelada. Muito ruim. Tribunal do cancelamento. Próximo não, na verdade é o primeiro caso, tribunal do cancelamento. Vamos lá. Esse corte vai ser uma merda. Inteligência artificial sendo cancelada, hein? Opa! Vamos ler o resumo. Em um episódio do podcast, abre aspas, Podpah, fecha aspas, exibido no dia 27 de junho de 2023, os youtubers, abre aspas, Castanhari, fecha aspas, DM, o que é esse DM que tá escrito ali? Fizeram duras acusações contra a inteligência artificial, gerando até um certo pânico em diversos espectadores do programa. Acusações. Primeira acusação contra a inteligência artificial, roubar a personalidade de gente. Boa. Segunda acusação, roubar emprego de gente. Terceira acusação, roubar esposa de gente. Caralho, isso aí. Acontece pra caralho. Quarta acusação, filme do Will Smith. Boa. Já foram dois. Já foi dois. Quinta acusação, ter mais QI que o Ali, que a gente comparou. Ele falou assim: imagina o Einstein. Meu, ele tem um QI de 200. Imita o Cachaia. Quem falou isso? Imagina o Einstein. Ele é caipira. Ele café. Ô, Zé Lelê! A inteligência artificial vai dar merda! Eu quero goiaba, bengolão! Nunca mais vendo esse programa. Nunca mais. Mas ele falou que o Einstein, tipo.
Caralho. 100, é, mil vezes mais que tem QI. Tipo, QI, foda-se. O QI, o Roger, Roger do Tradigol tem 200 QI. Mas ele não entendeu direito como é que funciona a QI. A inteligência, ela consegue juntar muito dado, mas ela não pensa sozinha. Ela só recebe... Ela só recebe... Além disso, QI é coisa feita pra branco, só. Pior que é mesmo. Caralho, não tem essa porra, mas não? Não tem. Os caras pensaram só pra isso. É. Você começa o questionário, você é preto ou branco? Você marca preta, fecha. Seu QI é zero, perdeu. Tente na próxima vida. É assim, teste QI. Aí volta pra sair da prefeitura. Pior, é pior que é isso mesmo. Pô, eu cheguei... Mas sério, tem racismo? É, tem, pra caralho. Muito, pra caralho, muito. Negócio foi feito totalmente eurocentralizado. É, né? Tipo assim, um negro é muito difícil ele conseguir passar de um certo nível de QI do teste. Cara, eu desisti porque tinha muita pergunta. Eu falei, eu sou mais inteligente do que isso. Eu desisti. Não, é uma merda. Acho que é um caô do caralho. Deve dar uns 80, 70 só meu QI. Tá, vamos então pra segunda página do processo. É, tem mais coisa. Agora vamos voltar aqui pro processo. Calma aí. É, tem que falar sobre. Calma aí. Não quer nem todas a gente não analisou, calma. Não, tem que analisar depois, calma. É verdade. Aqui tem informação! Não acabou ainda. Bom, não, tem, ó. Testemunhas de acusação. Castanhari. É, né? É, como é que fala? É... Posso parar? Tá bonitão, o comedy é foda. Tá bonitão, tá, ele é. O comedy é pica. Comedy, te amo. Comedy é foda. Não, fala que ele bateu uma punheta e deu uma galada. Calma no papel aí, ali. Cara, isso é sangue! Moleque, toda vez da que eu... gala. Sangue do peru. Toda vez que eu perco a linha com alguém no grupo do Brochado. Dá uma galada? Eu vou no grupo da edição e falo. Cozei assim, sangue! Eu vou no grupo da edição e falo, comedy, rainha, desculpa, por passar vergonha. É, no... eu peço desculpa. Essa, então, vocês hoje, essa semana foi foda, né? Essa semana foi foda. Lotou o seu lado. Vamos moleque. Lá. Como é que chama aquele negócio? Como esqueci, tem uma abreviação. Esperma. Se o chat GPT-4 tem mais ou menos 155 de QI e o Einstein tinha mais ou menos 160 de QI, imagina aí. Que? Se o chat GPT-4 tem mais ou menos 155 de QI e o Einstein tinha mais ou menos 160, como imagina é que o chat aí. O GPT tem 155 de QI? Não tem como ter 150. Ele só é um banco de dados, cara. Então, ele consegue responder isso fácil. Ele é um banco de dados. É como se eu fizesse. Acho que o senhor Castanhari, seu amigo, falou merda aí. Você não é meu amigo, não. Nunca fui amigo desse cara. Desculpa, mas. É crime, mas essa Google, aspa aí, tipo, ele é muito mocorongo. Porra, na moral. Que isso? O juiz tá maluco. Ele pode, pior que ele pode. Quem é que vai punir o juiz? Quem é que vai punir o juiz? É verdade. Pra cadeia? Deu um bonezinho, pô. O juiz, deu um bonezinho. Na cadeia tem boné? Tem outras coisas. Vai ter, cara, muita diversão. Pode falar lá. Coisa? Tipo, é uma inteligência artificial que, tipo, ela se baseia em dados. É que nem um Google cheio de conteúdo. É solteira essa inteligência. É que nem o seu respondente do teste QI ouvindo. Da Google também, entendeu? Tipo, não tem como calcular QI. Mas enfim. Cauê Moura, eu não fecho com o Bo. Eu concordo. Eu também não. Eu dei o Bo também. Vocês são muito pela saco de um careca, hein? Pô, cabeça. Vocês não podem ver um careca. Ah, você fecha com o robô agora? Fecho. Por quê? Porque tem aquele robô que limpa a tua casa sem fazer nada. Isso é bom. Tem robô que toca e música. Dá pra fazer carinho nele também, no robô que limpa a casa. Calma aí. E pra quem tem gato? Tem robô que tem o formato da vagina da Muramf. Tem? Não é um robô, é um masturbador. Manda o link, mas vai continuar. Não, clique em link. Lançou ontem. Digita, copia no bloco de notas. Chegou no meu e-mail, não sei porquê. Newsletter. A Bill chegou na minha casa. Newsletter, só amor. Só porque tem assinatura VIP de $100 por mês, né? Namorando, virou um OnlyFans, coisa estranha. São $100? Não, tem vários. Pago. Tampa ouvido aí, tampa ouvido. Você paga. O meu chegou lá em casa com o tamanho certinho e tudo, não entendi nada. No endereço novo ainda. Testemunha de defesa. Robô da fake news do Twitter. Aí, essa nota de comunidade são muito pra caralho. Não há inteligência real nos modelos LLM. Eles são grandes modelos treinados com grandes volumes de dados que realizam matemática e estatística em alta velocidade para prever sequências de palavras. O modelo não tem consciência do que está respondendo. Ele acha que é uma pessoa ali atrás do ChatGPT, tá ligado? É que nem naquele filme MIB, que a galera acha que fica um ETzinho dentro da máquina de Xerox. Sim. Pô, pode falar uma coisa? Tem outra página ou não? Só pra não, calma aí, só falar um negócio. Tem mais uma pra finalizar. Só falar um negócio rapidinho, que eu fiquei bolado hoje. Hoje eu vi o Bolsonaro DJ, que era com uma camisa, tipo uma jaqueta igual a sua, só que é lei. Uhum. E ele, tipo, tocando uma música. Cara, só que assim, tá começando a ficar muito igual à realidade. Cara, verdade, tem melhores, pô, que aquele. Não, mas isso é verdade, pô. Não, tem melhores que aquele.
Vocês jogam de fake? Vocês estão falando de fake? Não, cara, quem é DJ é o Alexandre de Moraes, todo mundo sabe. DJ, não, cara. Mas, cara, eu fiquei assim, cara. Sério, cara? Eu não vi isso, não. Isso daqui pra mim é uma maravilha. Eu? As pessoas pensam assim, nossa, vamos criar deepfake com a minha cara, fazendo crimes e fazendo merda. Pra mim, eu falo, agora eu posso falar que tudo é inteligência artificial. Sim. Caralho, Magal roubou um banco. Pô, moleque, é inteligência artificial. Magal foi pegando uma suruba lá em São Paulo com o prefeito lá, coisa. Com o... Não fui eu, foi inteligência artificial. Mas não é. Mas, João Dória, isso é em 2015. Você não pode falar, desculpa, amor, inteligência artificial, pô, claramente... Você mandou mensagem pra Tamires. Desculpa, amor, a inteligência artificial que engravidou essa moça. E gerou o pequeno Magalzinho. Ah, eles estão cada vez melhores. Mas o garoto é a sua cara. Mas é. Mas é deepfake isso aí. Isso é banco de dados. É banco de dados. Eles sabem tudo. Pode ter mais página ainda no processo. Esse processo. Tô adorando esse processo. Tá bom. Testemunha de acusação. Akinator. Quem não flecha com Akinator? Ah, Akinator é foda. Essas viagens do futuro são uma piada. Quero ver achar quem é um MC Zóio de gatos tão rápido quanto ele. Isso é comedy, não é? É. Isso é comedy. Vai tomar no cu, mano. Olha o robô Ed. Eu bebo óleo como terra. Ele era muito estúpido, robô. Eu bebo óleo como... Cara de idiota. Cara de filho, parece vir em cima. Família, deixa o like pelo comedy. Não é pra gente, não. Deixa o like pelo comedy. Ryan também, nosso editor pica. Um dia, até porque se a gente dá muito like, talvez eles ganhem mais de R$500 por mês, entendeu? Por enquanto, ele tá vendo tudo isso. Que isso. É, tô brincando. Comentários de populares, Bruna. Isso chega a ser absurdo de tão mentiroso. Se eu fosse você, chamava especialista de inteligência artificial pro próximo episódio pra corrigir essas merdas. É o marido dela que quer. É a Bruna. Tá, eu posso falar uma coisa pra vocês, seus filhos das putas? Que isso. Não, vou falar agora. Não, desculpa. Eu também. Bruna, se você estiver solteira, mas não. Não, não é isso não. Esse programa aqui, enquanto o seu pó de paz estava levando Felipe Castanhari e Cauê Moura pra contar mentiras e deixar em pânico a população, tinha um membro aqui que eu li ao vivo nesse programa falando assim: Magal, o Castanhari está falando mentiras, não pode pá. Eu li. Verdade. Aqui a gente corrigiu ao vivo. Tá? Porque nosso público é qualificado. Então, assim. Tem um meme ali. Muito tem se falado sobre inteligência artificial, mas ninguém fala sobre um fenômeno muito mais abundante e preocupante: a burrice natural. Caralho, é verdade. Aí tem a foto do Bruno. Parabéns, Ana Freitas, que fez esse texto. Né? Tem a ordem, né? Caraca. Cara, que bom texto, hein? É. Pô, essa estética é boa, me lembra do Golfinho, tem infância. Um poodle. Lembra minha infância. Tem o William Dafoe ali. Tony Ramos, do nada. Tony Ramos. Caralho. Gostei muito. Eu lembro, a pessoa falou que lembra. Essa é a última página do processo, tá? Pô, moleque, cara, peraí, 2.000 pessoas assistindo, só 700 likes, cara. Dá mais vamos largar o like aí. Deixa o like, pelo amor de Deus, compartilha esse vídeo. Já posso vir com o resultado? Pera, já acabou já? Acabou, essa é a última página. Bateu? Não, a gente pode debater. Doutor, fala suas... O que a gente tá fazendo aqui? Tá dando... acusando, atacando ou defendendo a inteligência artificial? Não, eu acho que a inteligência artificial tá certa, então... Tem que roubar emprego da gente, eu não quero mais trabalhar não, cara. Porra, pelo amor de Deus, caralho. O sonho do doutor é aquele futuro Wall-E, tá ligado? Exato, eu já falei isso várias vezes. Pô, não aguento mais mesmo, não. Papo Vini, sim. Queria que o robôzinho... Imagina se você tivesse uma inteligência, tivesse tudo que você tá fazendo lá no teu programa, que você tá gravando lá. Papo reto. Gente, olha só... conseguiram dublar o Castanhari em outra língua. Foda-se, dublador. Você conhece quantos dublador, cara? Caralho, aí. 300. Olha a merda que a inteligência artificial fez. Conseguiram dublar o Castanhari em outra língua. Ele vai mentir em história agora. Em... Vai mentir de homem. Castanhari, o juiz. Juiz imparcial, que mais adora. Vou acabar com o emprego de dublador. Vai ter mais 15 desempregados no mundo. No mundo. Pô, mano. No começo... Quero ver a inteligência artificial. Quero ver a inteligência artificial. A emprego do... mandou um que tá horrorizada. Pô, no começo ficou like. O cara escreveu um like por extenso. Leandro, like. Galera, quem não deu like ainda nessa live é muito vacilão. É isso, falou a verdade. Mano, juiz não é. Até porque se errar, você não é juiz. Se eu errar, eu vou aposentado e tá bom, porra.
Cara, eu no começo eu levei um susto. Falei, cara, esse bagulho de deepfake e de bagulho de mudar a voz, o caralho, vai ser um problema que vão começar a mudar a verdade. Só que, cara, o que fizeram agora? Botaram Kanye West tocando Viva La Vida. É só bagulho besta. Moleque, o Lula cantando canta Blue Bird. Moleque, aquela música Somebody That Used To Know, o Trump e o Biden cantando é lindo. Nossa, eu quase chorei ouvindo, cara. Eu chorei. Cara, conseguiram ressuscitar a voz de chorão, Charlie Brown, cantando uma música gerada pela IA. Que é uma música que ele escreveria, do Victor Clay, né? Toda Clay? Vez que você... É uma música super, super Charlie Brown. Não, eu vi uma letra que foi gerada pelo Teatro Oficial, cantada pelo chorão do Charlie Brown. Aí eu acho de respeito. É. Eu vi uma... Porque eu fala gosto. Agora, então, seu bolsonarista. O que que eu acho de respeito? Com morto? Coisa de Bolsonaro, aí eu... Respeitar morto. É um respeito com os mortos, meu. Olha só, respeito. Como é, respeitar morto não é coisa de Bolsonaro, é exatamente o contrário. Você, cara, para de pressionar o juiz aí, senão vai dar merda pra tu aí. Fica pressionando o juiz pra ver como a merda. R$10, Vitor Matina. Na distopia das máquinas, quem não for Bel será mendigo. Caraca, ai, cara, um abraço pra você, Vitor. Porra. É, cara, é o Matina, porra. Ah, pô, também conheço ele. É óbvio que você conhece, caralho. Caralho, porra. Valeu. A enquete. Peraí. Toda pô, cara, vez. É que você viu a foto agora, não se ligou pelo nome. Eu conheci pelo sobrenome. Eu conheci pelo sobrenome. Você esqueceu. Caralho. Caralho. E vamos aplaudir! Galera, tá mandando bem, pra tá quem mandando. Tiver interessado aí, a gente vai lançar. Ah, mas, pô, tu aprendeu uma. Caralho, tá bem mesmo, hein, moleque? Mas tá sendo bom você, essa parada aí? Tá tô ficando bom, real. O Baco ficou de xereca. O bagulho é até tenso, né? Lá porque o moleque tem que aprender todo dia, mano. Tem que mandar bem todo dia. O que você pode falar desse programa? Nada, né? Por isso que eu tô meio que falando assim. Cara, era pra gente manter segredo. Aí toda atenta lá no Instagram. Aí o Multishow postou o Taco Show do Rafael Portugal. Aí o animador da plateia foi lá, fez um... Pô, mas a plateia não tem controle, mano. Esse episódio, o cara da plateia, episódio 10, não sei o que lá, tem que matar o... Cara, e a gente recolhe o celular, aí tem um aviso grande. Assim, não use câmera. Aí o convidado vai lá, tá ligado? O convidado vai lá e fica, porra, o convidado não posta porra nenhuma, tá ligado? Só que agora os caras olhando, o Baco hoje postou uns 15 stories no camarim do Portugal, no estúdio, na sala de som, no teclado. Aí eu falei, abri assim, aí eu falei pros caras, falei, já tá liberado já, os caras? Não, Multishow também tá divulgando, que se foda, só que eu nunca falo, né? Que eu tô no programa. Wilton Lima, R$10. Meu sonho é ter robôs fazendo tudo por mim enquanto meu primo rico trabalha 14 horas por dia. Meu sonho é que o primo rico faça por mim o que o meu robô não faz. E aí, você falou já... Cara, posso falar uma coisa? Cadê? Eu acho que o... Desculpa, eu amo o Castanhari, amo... Mas... Falou merda! Cauê Moura. Mas vocês fizeram uma coisa muito... como é que se fala? De serviço? Irresponsável. Caralho, de esposa. Porque vocês causaram pânico numa sociedade. Boa, mexeram com vidas humanas. Minha mãe veio me encher o saco. Ué, eu fiz pra caralho. Filho, minha mãe veio me encher o saco, não tinha nada a ver com isso. Era uma outra parada. Deixei a toalha em cima da cama. Eu vi um tal de castanhuro. Castanhola. Falei, O robô vai me matar, caraca, filho. Aí eu falei, calma, mãe. Aí a pressão dela calma, disparou. Calma, você botou no Bolsonaro, eles são seus amigos. Então assim, achei uma... Ué, tu não falou que tu era um robô do Bolsonaro? Agora some. Tá com medo agora? Então não precisava, né, galera? Vocês podem conseguir de novo audiência de outras formas. Agora faz outro podpodpah falando que o robô é do bem. Essas são as últimas palavras de vocês? Eu acho que os dois têm que ir pra cadeia. A inteligência é só passando no lugar. Fala, tá verdade. A sentença é a seguinte: puta que... Castanhari e Cauê Moura estão livres, são heróis. São heróis. Caralho. Ah, não, de pose. São heróis. Dia de pose. Intervenção. Para de interromper o juiz, cara. Deixa ele falar. Objection. Objection. Objeção. Não pode, Jack. Dois caras bem informados, entendeu? E eu não boto rico na cadeia, vocês sabem disso. Aqui é Brasil! Justiça! Verdade, Paulo cura esse robô, esse robô é filho de quem? É primo de quem? É qual empresa? É assim. Juiz. Juiz. O
Justiça, fudeu, justiça. Galera, fudeu, tem publicidade, tem publicidade pra gente fazer. Pega, pega o roteiro aí, pega o roteiro. Vamos lá, roteiro, roteiro, roteiro. Eita, tem roteiro? Vamos tem. Tem meu celular. Pode ir? Posso começar o roteiro? Calma aí, tem que tirar aí, o aplicativo. Não tô lendo o roteiro, pô, eu sei. Eu não, não, a gente tá lendo. Outra coisa aqui, eu tô lendo. Vamos ler. Não tem cara, ninguém mais se importa que tá lendo. Tem inteligência artificial. Felipe, coloca a gente de inteligência artificial como se estivesse atuando. Tem como? Como que tá? Magalzão, vamos lá. Que barulho é esse? Magalzão. E aí, galera? Que barulho é esse que tá rolando aqui hoje, hein? Isso é uma invasão alienígena? Eu sabia que o vídeo estava próximo. Quê? Não, Totoro, que ideia? Tu tá assistindo muita ficção científica, irmão. Constrangido. Ah, pensei que fosse... Ok, esquece. Ah, não é uma... Espera. Eu conheço esse barulho. Ah, para com isso, cara. Que isso? Você trouxe a minha banda favorita? Oi? O Rocksplosion pro podcast? Joey. O dia que trouxermos uma banda pro nosso podcast, eu vou me vestir de astronauta. Beleza? Mas quer saber quem realmente está aqui com a gente? Vinicinho, traço triste, entre parênteses. A minha autoestima capilar, interrogação. Cara, que merda é essa de roteiro? Pois é, Vinicinho. Está mais perto que você imagina. Oh. É a Manual parceira. Aê, Manual. Agora vamos fingir que a gente... Isso aqui você... Peraí. Isso aqui, eu pedi pra você escrever um roteiro de publicidade pra gente, da Manual. Primeira coisa que eu pedi nesse podcast... Calma aí, é muito boa a frase seguinte, lê. É muito boa essa, vai. Peraí. Pois é, Vinicinho, está mais perto do que você imagina. É a Manual parceira. Já disse pra você, Vinicinho, tá dando sopa. Foda! Tá dando sopa, é muito foda. O que tem? Você sabe que meu cachorro operou a semana. Poxa. Eu não tinha tempo pra escrever um roteiro de publicidade. Mano. É uma coisa importante pra gente. E aí você escreveu esse roteiro aqui. Tá dando sopa. Você escreveu esse roteiro. Eu sentei no computador e enquanto estava sentado no computador, esse roteiro apareceu na minha frente. Tá dando sopa, doutor? Peraí, não. Outra coisa. Isso aqui foi aprovado. Pô, isso que é pique. A Manual leu isso daqui e falou... E é eles que eu quero. Tá aprovado. Vem cá, só pra confirmar uma coisa. Ô, Joey Pond, é sua banda... Confirma, diz que é verdade. É sua banda favorita, né? É Rock Explosion. É. Então, eu pesquisei, mas... Esse texto... Tem bom nome de banda de ska, não tem? Tem, minha mãe ska. Que segue, você pegou do texto mesmo nosso ou... Não, esse aí tá certo. Então... Não, esse aí foi... Pode tomar lá. Eu pedi pra pessoa que escreveu, eu falei assim, gente, mantenha essa informação aqui, não mexe, nova, só usa o cupom novo. Eu pedi pra essa pessoa... Pro roteirista que tu contratou. Pro roteirista. Vai lá, lê o resto. Tá, mas é verdade, eu não preciso ler não, irmão. Tá decorado. Isso aqui tá decoradinho. Queria falar o seguinte, Manual está com brochada sinistra, tá? Manual, para quem não sabe, desenvolve produtos para tratamento, né, capilar. Não só para tratamento capilar, como para prevenção também. Então, assim, você pode entrar lá no site da Manual e usar o nosso cupom BSINISTRA, que vai te dar 40% de desconto na primeira compra, tá bom? Ah, mas eu tenho vergonha, vai chegar produto de tratamento capilar aqui em casa para queda de cabelo. Primeiramente, cara, não tem nem que ter vergonha disso. Você não tem que ter vergonha de ter queda capilar. Isso é uma coisa natural. É. Mas muita gente se incomoda. Isso é normal também. Então, assim... Isso é muito... Cara, a Manual está anunciando em tudo quanto é lugar. Outro dia eu fui pegar uma garrafa d'água... Tinha Manual dentro, eu bebi e minha garganta tá com cabelo. Não, eu ia falar outra coisa. Aí quando eu fui lá, o celular tava com publicidade Manual. Cheio de cabelo no iPhone. Mas assim, é uma empresa, cara, com credibilidade. Cheio de cabelo na mão, porque segurou. Você pode ver que tá anunciando em tudo quanto é lugar. Então assim, não custa nada. Galera, tem solução. Tem muito problema que tem solução. O problema é vocês acharem que... Ah, eu tenho um problema que não tem solução, não vai rolar. Não tem jeito, gente. A Manual vai te mandar o seu kit de forma discreta. Vai chegar na sua casa. Não vai ter nada escrito produto capilar, não sei o quê. Ó o cabelo! Ó o cabelo! Não, vai chegar lá os seus produtos, vai chegar o shampoo, vai chegar o creme, vai chegar o condicionador. Tudo que tem pra chegar, tá bom? A gente tem fotos aí de antes e depois? Oi?
Tá, então vamos colocar as fotos do antes e depois pra ver que funciona mesmo, tá bom? Tá aparecendo já? Minha voz tá saindo, né? Eu aconselho a vocês acessarem o site da Manual, tá? Tem um link aqui na descrição. Utilizem o cupom BSinistra, dá 40% de desconto na primeira compra. Dá uma olhada, galera, não custa nada. A gente sabe que, assim, a calvície é uma coisa que realmente atinge muitos brasileiros. É um negócio que você pode comprar para prevenção. Ai, cara, será que vai cair meu cabelo? Compra, começa a se prevenir, tá bom? Vem pra Manual e vem pra nossa turma, que tem essa linha aqui no final. Vem pra Manual e vem pra nossa turma. E outra coisa. Deixar de ler, porque eu tive maior trabalho pra esse roteiro. Entrando no site, importante. Você vai ter um tratamento personalizado. Então você vai descrever lá o que você tá sentindo, o que tá se passando com você e tudo mais. E vai ter um tratamento totalmente personalizado com profissionais. Então não é brincadeira. Lá você vai encontrar a solução pro que você acha que é um problema. Pra gente, né? Cara, é normal, é tranquilo. Mas se você está incomodado com isso, a Manual é a sua solução, tá bom? Aí. Manual é uma das marcas mais antigas pra gente, né, cara? Tipo, mas... desde o... Pô, Jesus era calvo. Dá uma moralzinha, clica no link, dá uma olhada, tá bom? No hashtag Vidas Calvas importa, a galera já tava... Tinha dois garotos no programa, uma já foi embora. Foi comprar Manual. Uma já desistiu. Foi comprar produto Manual, viu? Era meio calvo. Acho que aquela franja é pra esconder o quê? A calvície. Vamos continuar então pro segundo julgado da noite. Cara, não quero audiência. Graças a Deus. É meia hora. Olha aí. 2.100 pessoas. O pessoal gosta de. Dudu Camargo. Puta que pariu. Olha o cheirinho de merda que subiu. O apresentador Dudu Camargo foi vítima de uma demissão com justa causa sobre a acusação que teria defecado no camarim nos estúdios da SBT e depois limpado o seu ânus com uma toalha branca do Celso Portiolli. Que isso? O apresentador Mirim teria escondido a prova do crime. 38 anos já. A toalha branca atrás de um aparelho de micro-ondas. Acusações. Defecar no chão do ambiente profissional. Dois. Limpar o ânus publicamente. Atentado ao pudor. Três. Esconder prova do crime. Toalha. Quarta, imitação de Silvio Santos sem habilitação. Pô, isso é boa. Quinto, isso é crinja. Crinjolas. Tem mais. Por que ele tá com o cabelo de Miguel agora? Por que ele tá com esse cabelo levantadinho? É igualzinho. Assim? Olha lá, ele tá com... Vampira! Prova. Provas. Puta micro-ondas que... com cheiro de merda. Não, peraí, eu comprava. Peraí, caralho, estão vendendo a 550? Os caras são malucos. Tá bom pra caralho. Com cheiro, é bom. Entranhado com o cheiro da merda do Camargo? Ah, mas limpa, pô. Limpa. Demora, sabe, ficar com micro-ondas bom na tua casa, pô. Como é que alguém colocou um micro-ondas pra vender? Isso é verdade, tá? Se você entrar agora no LX, tem lá micro-ondas com cheiro de merda. R$150. Comprar em chat. Histórico do vendedor. Zero anúncios vendidos, zero vendas de ninguém. Ninguém é maluco. Oh, cara, oi? Sistema brasileiro. Agora que eu vi. O nome do vendedor. SBT. Bom demais. Pô, mas o preço tá bom, mano. Tá bom, compra aí. Pode vender prova? Isso já dá uma merda aí pro cara que botou isso aí. Isso não é prova, isso aí é vítima. É vítima, no caso. Legal, né? E aí, foi fazer o quê? Vamos pro próximo. Depois já com o lá. Clima pesou. Próximo quadro. Foi procurar uma toalhinha branca? Que isso? Família, deixa o like, tem só... Carrato borrachudo? Testemunha. Ô, nego! Caguei não! Carrato borrachudo sem mágica. Caguei não, nego! Eu caguei não, nego. Pode ir um brinde, robô, nego. Eu caguei não. Veja, Leo Lobo afirma que dividia camarim com o Dudu Camargo e que o cheiro do local era insuportável. Cara, esse camarim do Dudu Camargo e Leo Lobo, eu queria muito ter... Já que o apresentador... Peraí. É muito bom, porque eu vi o Leo Lobo falando. Ele falou que o Dudu Camargo, ele gostava de mijar no... E vai ser na lixeira. Eu acredito muito no Leo Lobo. Mesmo, ai, é mesmo porque a voz de tristeza dele, de quem passou ele foi lamentando aqui, ele passou pra aqui o Frutiano. Imagina, o maluco 50 anos de televisão, tendo que dividir o camarim com um maluco que mija na lixeira. É, tipo, coitado do Leão Lobo, ele não merece isso. O melhor cara. É Dudu Camargo se pronuncia após a emissão. O sábio procura entender. Mas tem mais, não, tem mais. Tem a declaração inteira dele. Peraí, tem mais ainda? Tem mais?
São quatro páginas. Já mais olha, lá, olha o comedy. Acusação. Pronunciamento. O preconceituoso julga sem conhecer. Já o sábio procura entender. Se o mundo vos odeia, sabei que primeiro do que a voz me odiou a mim. Ai, cagão. Vai, cu de força. E ele surge cagão. E ali surge de merda. Cagão. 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 Nossa, gente, de merda. E o comedy? Ô, comedy, peraí. Isso aqui vai, tem que ser imparcial, cara. O comedy escreveu no processo. Vai, cagão, cu de força. Calma aí, calma aí. O comedy tem um AB. Vamos respeitar? É verdade. Duas donações de R$5. Vitor Mantina, R$5. Abafaram, mas na verdade o Dudu estava usando micro-ondas para requentar o Hot Pocket de cocô. Alex Manieso, R$5. Realizando o sonho do Magal indo embora de São Paulo essa semana. Ô, valeu, tendo para onde, irmão? Conta aí pra gente. Dá mais R$20 para o interior de São Paulo. O de fossa é foda. Tem mais página ainda? Pô, carinha dele. Não, essa é a última. É carinha dele. Doutor, seu veredito. Que, pô, não tem como defender. Cara, o Leão Lobo, se você ouviu o depoimento do Leão Lobo, foda. Você vê que é impossível. Você já mijou e cagou em algum lugar que não era pra... Meu Deus, eu tô com medo da resposta. Peraí, como é que é? Já. Você já mijou ou cagou em algum lugar que não era pra rolar isso? Já. Deixa eu ver. Quem nunca? O dentinho dele. Quem nunca? Pô, mano... Qual foi o pior lugar que tu cagou? Esse negócio de pior mijar... não, tem que ser onde não era pra cagar ou mijar, pô. Então, é curioso. Esse negócio de mijar em lixeira é uma coisa que quando eu fico muito, muito bêbado... Eu tô curioso. Já acontece. Então corta a bebida do garoto aí, você mija em lixeira? Já aconteceu. Já aconteceu, eventualmente acontece. Mas por que? É natural do homem. É natural do homem. É do ser humano. Mijar na lixeira é feio. Eu sendo horroroso. É do cérebro primitivo do homem. É isso. Quem mija na lixeira vai pro inferno. Eu ardeiro no quinto dos infernos. Mijar na lixeira é pecado. Eu ardeiro no quinto dos infernos. Ai, ai, tá quente, tá quente. Jay Pons, já mijou e cagou no lugar que não era. Sabendo que não era indevido, você foi lá e fez. Aonde? Eu já mijei em lixeira igual. O lugar mais, a vez mais escroto foi uma vez que eu tava muito bêbado. Aí eu acabei mijando dentro do vagão do metrô. Caralho! E então, esse vagão hoje se encontra interditado, implodido eu pela tava prefeitura. Muito louco. Cara, não fui eu que mijei, tá? Foi um vacilo. Mas aí... eu dei sorte, porque eu queria mijar, sabe aquela parte que abre? E geral, fez o quê? Geral ficou olhando? A gente ficava no carnaval, a gente ficava muito doido. A gente começava a beber 5 da manhã. Tu e tipo vacilo? Assim... Não, cara, vacilo não existia nessa época. E vagão, animal. Eu, Tony Vegas, Filipete, porra, Chiquinho, né? O nosso querido Gorila Suquinho. Tu é bom. E a gente pegava ônibus pra ir pra, sei lá... Sair de Copacabana. Muita gente falou que mijava na lixeira aqui também. Só porco. Muita gente odeia mulher, odeia minoria. Meu Deus. Olha o porco. E aí a gente pegava o ônibus, a gente fazia mico leão dourado. Calma aí. Que a gente pegava o... Sabe o negócio de segurar pra não cair? Aí a gente se pendurava e ficava... E mijava em todo mundo. Aí tava um jogando cocô no outro. Vamos olhar. Qual é a nota de 50? E aí, cara, tinha um amigo nosso que quando a gente tava fazendo mico leão dourado, ele falou... Quero ver descer dessa porra. E começou a mijar no ônibus. Não, embaixo, não, sério. Filipete fez isso. Começou a mijar embaixo. Quero ver descer agora do mico leão dourado. Aí, de vez em quando, já pegou no pinto dele e já desceu. Aí, Filipete acabou de doar. Mentira. Tô Moleque, o Magal comprar fralda. Não, eu nunca mijei, acho que em lugar escroto, não. Eu, carnaval eu mijo, pô. Eu gosto de mijar em... Peraí. Luanderson Amaral, meu pai mijou na mochila que eu ia pra escola quando era menor. Não, vai tomar loucura. Pelo menos tem pai, irmão. Nessa hora eu queria ter um telefone pra ele contar essa história. Porque essa história é... Uma vez eu mijei no banheiro, o cara falou. Família, deixa o like, cara. Tem pouco like pra deixar. Em Salvador, tipo, tinha um banheiro químico antes de entrar pro bloco, assim. Só que o banheiro químico tava muito vomitado, tava muito cagado, tava muito nojento. Aí eu abri assim, fui com maior vontade de vomitar. Eu falei assim, caralho, não vou conseguir mijar aqui não. Aí eu mijei do lado de fora, tá ligado? Caralho. Porque eu não aguentei mijar dentro do banheiro, tava muito escroto. Mas todo mundo já fez isso. Faz isso. Não, mas é errado. Tá, todo mundo já fez. Ele é juiz, cara, ele tem que dizer que é errado. Eu tinha um cachorro que ficava comigo lá em Botafogo, ele tu mijava... cagou nele? O Robert Smith. Ele mijava no sofá, mijava na porra toda. Aí eu devolvi ele pra minha mãe lá. Depois, tem 2 semanas já. Só que o cheiro de mijo ainda fica no apartamento. Ah, então, tão bom ser pai de pet, né? Então, eu, pra não perder o cheiro, eu urino no meu sofá, urino na minha mesa, na minha sala de estar, pra não perder o cheirinho do meu cachorro. Pra não perder a saudade. Pra não perder. Não... Posso falar uma coisa? Foi gerando uma piada que eu ri muito, só que depois eu fiquei meio... Qual? Você passou um pouco do limite. Qual? É que tu contou na tua live assim.
Porra, meu cachorro é mó bagunça. Eu saí na Zona Sul, mó lugar de playboy. Ele mijava e cagava em tudo quanto é lugar. E aí ele cagou no lugar e eu não tinha saquinho. Foi. E aí eu falei, ah, foda-se, não vou pegar esse cocô. E aí o pessoal ficou me julgando. Aí eu fui e falei, vocês estão me julgando? Aí eu fui e caguei também na rua. Podia ter parado aí. Só que eu falei, eu sou maluco. Eu nem ouvi o tamanho. Era isso? Era isso? Piada é muito mal cagar nos outros. Vamos pra próxima. Dá seu depoimento rápido, porque tem mais casos aí. Ele tem que contar a história da Bíblia ainda. Muito bom. Caralho, porque você tem as iniciais de Lua Santana no seu braço? Por que você tem as iniciais de Lua Santana? Você tá querendo incriminar um juiz? LS é lei safada. Lei safada. Léo Santana. Lepra no saco. Léo Stronda. Eu já tinha o meu veredito pronto. Mas... Você tá malucaço, Felipe. Não, Felipe, na moral, a gente tem que conversar. Qual é, mano? Não, desculpa, Felipe. Mas... Eu posso defender, não. Eu quero ser sempre um cara legal, né? Não, não, não. Desculpa. Você queria defender o Felipe? Eu quero defender todo Felipe mundo. Felipe errou 18 vezes. Não, não foi tantas vezes. Mais uma que eu achei que fizesse errado. Vou conversar com você depois. Tá bom. Fala. É, eu já vi a merda. Eu já... Tá, mas... Ai! Eu não respeito o juiz, não, irmão. Ele não deu a declaração dele. Que é branco, tá absurdo. Caralho. O sistema brasileiro de televisão... Por tentar sumir com evidências, eu vou ter que arquivar esse caso. Aí eu duvido de você, juiz. Eu vou ter que arquivar. Não é possível. O SBT tá ligado. O único crime que eu vi dele aí foi imitação de Silvio Santos sem habilitação pra isso. Isso é muito sério. Porque imitação de Silvio Santos é um negócio muito sério no Brasil. Isso é infração gravíssima. E a pessoa não habilitada não pode imitar. Mas eu vou ter que arquivar o caso do cocô por ter vendido o micro-ondas a um preço tão barato. Juiz Ponzi, Botafogo FR, caralho, o Ponzi tá muito estragado. Que isso, tá nada. Não fala isso não, tá bom. Mando 10 contos. Ah, é, e você tá benzão, vai perder o Tiquinho Soares agora. O Guilherme! Eita, vai pra Zarabia! Aí, o Guilherme, R$5 aí. Guilherme doou R$5 e falou assim: mando 100 contos, o doutor virar uma cachaça nos próximos 90 segundos. Só que ele mandou há um tempo atrás. Aí, será que ainda vale? Dá mais R$5 e confirma, pai. R$5 não, 50, doutor. Não, mas dá 90. Então. 90? 90, filho da puta. Não, mas ele mandou, então, faz o seguinte: manda mais 5. Confirmando, porque tecnicamente já não vai valer mais, porque ele mandou uns vários minutos atrás. Vamos pro próximo, então. Mas manda mais 5 e aí pode até... Ele, agora não quero mais não, foda-se. Próximo. Agora é o próximo caso, vai. Sem querer. Neymar, vulgo menino Ney. Supostamente é muito bom. Traiu sua namorada grávida e contribuiu para a degradação ambiental e fez comentários inadequados em fotos de modelos do Instagram. Até aí. Também ele teria deixado quebrar o celular Android. Parcelado de um fã. Gerando insatisfação entre os seguidores. E tá errado, faz o L. De novo faz o L, né? Acusações: traiu mulher grávida. Mandou foguinho no Insta. Não bateu pênalti contra a Croácia. Isso é crime. Deixou o celular do fã cair de sacanagem. Ah, esse era crime Android fez bem. Contra feito. Moral e bons costumes ao lançar tantos cabelos. Caralho, esdrúxulos é a palavra. Ah, o cabelo é bom. Próximo. O cabelo é bom? Tem uma pai. São três pais. Três? Como você sabe? Eu tenho informações. Ele leu o roteiro, né? Eu sou o Merinho. Qual é o nome que se diz? Não, não é Merinho. Caralho, provas contra o jogador. Não existe gol feio. Feio é não fazer gol. Cara, Marina Rui Barbosa, pra mim é 10. Porra. Ah, como a gente vai se foder, mano. Essa mina aí, tadinha. Essa mina tadinha, hein? Essa menina é puro talento. Que merda, hein, né? Cara, sabe o que é isso? Ruiva. Ela fez pacto com o diabo. Sabe o que o pessoal fala? Nossa, como é que os jogadores podem fazer tanta merda assim? Pode usar uma mulher tipo assim, feia? Trocar a mulher bonita por uma mulher feia. Então isso é falo. Normal. Todo mundo que trai a esposa, trai com uma pior. Por que você tava falando dessa mulher linda na tela? Você tá reclamando dela? Sabe o que essa mulher parece? Não fala. Sabe o que essa mulher tem tatuado no pulso? 7777. A Daphne do Scooby-Doo. Olha o que ela tem tatuado no pulso. Ficar jogando mulher pela aparência é muito bizarro. Nossa, vai eu aparecer com cafalha no cabelo pra ver se as filhas das putas não vão falar de mim. Odeio vocês, mulheres.
Mas que parece o Beetlejuice, parece. Vamos pro próximo. Parece. Parece a Daphne do Scooby-Doo. Ela tem 777 tatuado. Tá, pronunciamento do acusado, Neymar. 21 carinha horas, careta. Vivão e vivendo. Qual é a juíza? Quer tomar pirocada no Ney também? A juíza. Qual é a juíza? Quer tomar pirocada no Ney também? Qual é, juíza? Quer tomar pirocada no Ney? Pirocada do Ney. Não sei se vamos dar certo, mas hoje você é certeza que eu quero terminar. Esse é o pensamento dele sobre o caso. Caralho, de caralho, quer tomar tem mais pirocada? Ele é brincadeira, brincalhão demais. Vai lá, doutor, diga o seu veredito. Meu veredito? Qual é, juíza? Quer o emote. Ah, esse é o emote aqui que dá certo de... Não, é... é. Não, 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 não é esse não. É. Ó, pra Raluca falou que sim. Não, não é esse. É, é o... Dá certo? É uma piscadinha com a língua pra fora. Esse não, é uma piscadinha. Esse é um loucão. Esse aí tá doidão, tá doidão. Neymar aí tá doidão. É, esse aí é de que o cara já gosta de. Cara, um dia que esse programa o pessoal começar a assistir, cara, vai ter tanto processo. É. Processo. Derrubar episódio do nada. Vai cair tudo, vai. É, eu também acho. Mas eu quero ser preso. Por isso não precisa se preocupar com daqui a pouco essa merda acaba. Gente, mas já não tem data o último episódio. É, o dia, do dia da festa. Não tem data já. Você quer que eu escolha quem eu tô do lado certo? Eu tô do lado do Neymar quando ele jogar no Mengão. Eu já tenho que ter defendido ele. Pô, é ele não vai jogar no Mengão. Vai, ele é dono do Santos. Ele vai jogar lá no e Santos ou no Asa de Arapiraca. O Santos acabou de comprar um jogador e vai ter que vender ele na mesma semana que comprou, cara. Sem o sorteio dele, ele comprou. Arbitragem é o nome disso. Isso é inacreditável. Eu acho que o Neymar é inocente. Porque se ele fosse cuzão... Eu vou embora, senão vai sobrar pra lata de lixo aqui. Embora não, vou no banheiro, só. Tem lata de lixo. Vai ser mijado. É minha mochila, filha da puta. É aqui o banheiro? É a mochila do teu filho, Totoro. Não, o Neymar é inocente porque, porra, pra você trair uma pessoa, quer dizer que você gosta dela. É. Por quê? A pessoa que tá errada, você termina e fica com outra pessoa. O cara que ama a pessoa... Trai e continua. Pô, é mensagem bonita, paizão. Não é? Pô, tu me convenceu. Stephanie, é brincadeira, pelo amor de Deus. Uéu! Bota aí, ela entende que é brincadeira. Não, mas é isso aí mesmo, Neymar tá... Não é que ele tá certo. É que ele não tá tão errado assim também. Sabe o que me deixa triste? Sabe por que eu odeio mulher? Só. Gosto de uma só. Minha, dico... Minha mãe. Tu nem gosta da tua mãe. Eu não gosto. Cara, se ela ver esse corte, eu vi tanto. Tu não gosta. Quando é minha mãe? 5 músicas que tua mãe fez? É. O Rebolation. Tá onde? A tua mãe? Apaixonar com ela. É o filho do Pissirico. Papo reto. O que me irritou mesmo, não foi o Neymar trair. Não foi o Neymar trair. Não foi o Neymar trair. Foi jogar na Blaze e ganhar. Foi dia seguinte, a Débora Seco. Mulher, tinha que ter sororidade. Com a camisa do Asa de Arapiraca. Tava lá o dia seguinte fazendo um leilãozinho pro Neymar. É... E aí, mulheres? Hã? Quer salário igual? Esse é o ícone. Luta por isso. Tem que ter mais sonoridade, mulher. Sonoridade. Sonoridade. Dá um lá pra mim. Dá um lá. Dá um lá menor. Sonoridade. Ó a mãe do Magalzão que fez o Rebolation. Vamos lá. Vai lá, gente. Neymar, inocente. Dá um negócio. Gente, vocês sabem o que eu penso do Neymar. Mas como a justiça é cega... É. Vou ter que fechar o aplicativo. Eu não vou. Hoje eu não vou inocentar o Ney. Não? Hoje não? Hoje não, Celso. O maior feliz que já existiu. Valeu, Cookie Delicioso. Porque esse negócio do cabelo pra mim não dá mais. Ele nem muda muito cabelo mais. Por isso que não dá mais. Ele tinha que voltar. Quando ele tinha aquele cabelinho escroto dele, ele não ficava. Comendo mulher dos outros aí na rua. Meu Deus. Nossa, três tensos. Eu tô ficando mijando mais um minuto. Fechou então. Acabou. Vamos pro próximo? Certeza. Tenho certezas. Blaze! Que isso? Quem ousou? Quem ousou? Aproveitando aqui, falar que usando o cupom BROXADA na Blaze, você dobra o seu primeiro depósito em até 100%, né? Então assim, você deposita... Cara, não tô... Se você, até R$1.000. Se você depositar R$1.000, você ganha mais R$1.000 de bônus. Pra brincar lá na Blaze, lembrando que, assim, esses R$1.000 que você vai ganhar de bônus... Deixa eu falar as publicidade! Tô falando baixo, ninguém tá ouvindo. Ué,
Claro que tá, você tem um microfone. É pra isso que serve. Desculpa, então. Gente, eu adoro dar um cu. Desculpa, gente, foi mal, foi mal. Desculpa a caneta de vocês aí. Usando o cupom BROXADA, você dobra o seu depósito em até R$1.000, tá? Então... Ah, cara, eu não aguento mais não, sério. Eu não falei nada. Ele só riu, pô, ele só riu, tô quieto. Sabe que não vai renovar com a gente a Blaze, não? Mas sim, pô. Mas Blaze, a gente ama a Blaze, nós amamos. Vocês não deixam nunca eu fazer propaganda da Blaze. A gente sempre deixa. Tá cantando o hino da Blaze aqui. Pray for Blaze, my friend. Cause we are the Blaze until the end. We are the Blaze. Só tem que falar tudo. É a segunda vez que ele canta Queen com... Vamos lá, galera. Mas é só falar o texto, só terminar o texto, pelo amor de Deus, em nome do Senhor. Cara, a Blaze é nossa... Paga o salário da galera. O aviãozinho subindo. O comedy, o Ryan, nessa hora, caralho, a conta de luz não vai chegar esse mês, viu? E não vai ter. O aluguel vai atrasar. O arroz e a farinha. O menino comedy na Kabum, só cancelando o pedido da placa de vídeo nova que ele comprou. O PC não vem mais, mãe, cancela. Vai lá, termina, pelo amor de Deus. Desculpa, Blaze, vocês são incríveis. Blaze Lives Matter. Não consigo mais. Qual é, mano? Cara, desculpa, se eu fizer essa publicidade assim, o pessoal que com o cadastro vai apagar o cadastro. Ih, não quero não. Vou embora. Quit. Galera, Blaze é um site muito legal. Eu vou fazer aqui, eu sei o texto também. Blaze é um site muito legal. Que não... Deixa eu sair de quadro, eu não aguento. Eu não vou... que nos apoia. Ele. É um site. Ele já é aquele louco. Aquele louco. Ele tá procurando o louco. Aí entra no site, tem um logo maneiro. Acho melhor você completar aí, completar aí. Eu já deixei contigo aí, já esquentei o público aqui. O mais difícil do Doutor já fez. Como que ele conseguiu falar que é um site muito legal? Vamos lá, ó. Eu sei o texto, deixa comigo. Eu sei o texto. Blaze é um site muito legal. O André Batista, renda extra, repete comigo, doutor. Então, não, para não, renda extra é. Palhaçada é. Falando sério agora, a gente só tá vivo e sobrevivendo por causa da Blaze, tá? Agradeço a Blaze, tá? Não só apoiando a gente, como vários criadores. Alguns não precisam apoiar, não, porque os caras têm dinheiro pra caralho. A gente não tem dinheiro pra caralho. Espero continuar com a Blaze por mais alguns anos, porque senão esse programa vai acabar. Hoje em dia, a Blaze é o cargo-chefe desse canal. A gente nunca deixou de apoiar a Blaze, mas a gente sempre deixou uma mensagem séria pra vocês, que é jogue com responsabilidade e é só pra mais de 18 anos. Isso a gente nunca deixou de fazer. É verdade. Então, assim, você pode falar o que você quiser, pode pernear, pode dar um peninho, não sei o quê. Foda-se. Aqui no Broxado, a gente sempre foi sincero com vocês. E, assim, vamos ser sinceros também. Pô, coloca R$1.000 ali na Blaze, mano. Porra, milzinho, moleque. Que é milzinho, pô. Tá sobrando? Tá sobrando, jogar, moleque. Legal, pô. Jogar um jogo. Pô, vai dobrar. Vai poder brincar com 2.000. É. Ah, mas eu posso sacar outro 1.000? Talvez não. Você tem que ler as regras lá do bônus. É, só ali direito. Mas você ganha 40 rodadas grátis, tá bom? E é isso. Vai lá pra Blaze que a gente vai agora fazer... E, ó, não tem sacanagem de ficar... Ah, se eu perder, vocês ganham mais. Meu irmão, vocês... A vida é de vocês. Perdeu, tá? Perdeu. Não vem cobrar da gente nem da Blaze, não. Nem vou dar dinheiro pra vocês, não. E se não tiver também, nem assina. Por exemplo, vocês vão comprar um boneco que custa R$15 por 90. Esse aqui, se você perder e comprar outro, é bom pra gente. Agora, na Blaze, não. Esse boné, se eu ver a galera na festa, eu vou roubar. Eu vou meter a mão, vou intocar tudo, os caras comprar outro. E sumiu do nada. O Joey Pose com seis boné enfiado no... Ai, tu nasceu ontem, né? Tu não sabe fazer a parada pra ficar com a aba na moral? É sim, otário. Ó, os caras, cadê o evangelho segundo o Joey Pose? Calma. Tão cobrando, hein? Ficou ruim? Cara, tá parecendo o quanto mais idiota, melhor. Aham, é esse a ideia. Vamos lá. Ó, ele, Oliver, doou 5 assinaturas de presente. Ah, obrigado, é foda, Eli. É valeu. Caralho, não tem como ver pra mim. Ele, um beijo pro doutor Sérgio. Blaze, acusada. A inocente. Vamos fazer rápido o julgamento. A inocente Blaze foi acusada de apropriação
inébita de fundos para o indivíduo sem escrúpulos. Além disso, foi acusada de não revelar a identidade do dono, que está presente na primeira página do Google, onde qualquer um com QI de um tamanduá consegue encontrar. Acusações. Fez o Penin ficar famoso. Fez o Michael Kister ficar famoso. Caralho, você foi financiou o Brochada. Financiou o Neymar e vai rebaixar o Santos. Parou de financiar o Michael Kister pra quem sabe usar esse dinheiro no Brochada no futuro. Próxima página. Isso aí. É acusação onde é a última? Envolvidos. Heróis, papai. Envolvidos. Michael Kister com orelhão. Neymar, Nobru, Felipe Neto. Relaxa. O John Vlogs, o Pelé, cara. Em preto e branco. Meu Deus do céu, deu quase um pé. Relaxa. O Pelé tá envolvido com a Blaze. Ele tá. Olha, a Blaze me ajudou muito. Meu cachorro. Próximo. Acabou, é acabou. Isso. Joy Ponzi, dá seu veredito. Esse é rápido, esse é rápido. Esse é speed run. Sabe a verdade. Rapaziada, você fala que é culpado. A verdade está nas telas. A Blaze é inocente. Achei que ela ia falar, a Blaze é culpada. E o que aconteceu com o Daniel Penin? O que vai acontecer com ele? Olha, Daniel Penin, a Anvisa tá atrás de tudo. Posso pedir um negócio? Cuidado. Cara, porra, pode. Minha avó. Pede o cartão dela rapidinho lá, passa lá pra ver se funciona. É. Movacrack 1,99. Tá bolado? Não, esperando você dar pro segmento. Tá, é. Mais 5. Caralho! Jean Pierro! Deu de presente 5 assinaturas de canal pro senhor. Obrigado, irmão. Cara. Tem essa opção que vai dar. Não tem como dar pro Joey Ponzi, não. Eu cara, quem mesmo der 50 assinaturas do canal do Brochada, eu vou dar um boné. 50 assinaturas. Acho que até ia ser um VIP da festa, né? Mas aí nem ia bater essa conta. Não, 50. Vocês vão trocar R$200 por 15. Cala a boca, porra. Tô brincando. O pessoal tá bebendo em casa, o pessoal tá louco. O pessoal tá no topo, não tá nem ter 50, dá 50 vezes 8. Dá R$400, essa merda custa 90. Porra, é o último isso. Caso, o último caso. Leva que é dois bonés. O meu boné eu vou doar. Leva, não, leva um só. Eu vou. Tem o último caso da noite? Muito bem, caso? Tem, mas o último. Não. É o último, o último? Tem não? Tem um bom? Tem um bom, os quatro foram merda. Não tem mais um? Vamos. Tem não, então vai o do último, que é o da. Peraí. Porque tem que ter Evangelho segundo Ponzi. Que ninguém doou R$90 ainda. É, eu vou ver aqui. Ah, tá. É o da. Pai sai vou... fazer dinheiro, hein? Cara, vamos pegar a garota do Cropped, que é o último, que é um caso muito sério esse. Foi o último. Tá, pode bora, ser. Bora. Foi o último. Tu consegue achar? É, fala que eu não quero falar mais com o Felipe. Doutor desembargador do Brochada. É, eu tô aqui resolvendo. Garota do Cropped. No dia 3 de julho de 2023, uma usuária do aplicativo Twitter compartilhou uma foto apresentando seu trabalho de conclusão de curso, o famoso TCC, nossa, legal, do curso de Direito, vestindo um cropped branco. A publicação recebeu críticas severas nos comentários, gerando controvérsia em relação à sua vestimenta. A minha vestimenta? Acusações. Não respeitou o curso. Segundo, cafona. Terceira acusação, faculdade de Direito em 2023. E ele KKKKK. É formado, comédia formado. Quarta, cropped é a regata feminina. Verdade. Quinto, compartilhou momentos de felicidade no Twitter. Isso não pode, isso não pode, não. Próxima página. Isso aí não tem perdão. Isso é um perigo. Testemunha de acusação, Leonardo Barbosa. A roupa é linda, você fica muito bem nela, porém. A ocasião e a profissão exigem uma formalidade. No Twitter vai ter várias pessoas te aplaudindo, te chamando de maravilhosa. Mas quando forem procurar uma advogada, não te darão preferência. Ah, eu vou dar. No fórum, você não entra assim nunca. A Lisa e o Milhouse. A Lisa e o Milhouse. Ah, vai se fuder. Agora, Lisa. A Carol. Um grande pra quê, sabe? É outra paulista. Não precisa disso, meu. E nossa profissão exige um tantinho de formalismo. Ela que eu falo dos Simpsons. Por mais que não queiramos. Além de. Ela gosta dos Simpsons, galera. Tem que ser profissional. Tem que ser profissional. Além de que devemos adequar nossos vestimentos à ocasião, sim. Ninguém vai de calça jeans na academia. Eu vou. Eu vou. E como que você não vai de calça jeans na academia? Porque tu não consegue mais. Tu vai ralar. Calma aí. Quem é o retardado que falou isso? Quantas vezes a galera não ia pra academia antes de sair pra ir, porra... Com pumpzinho, né? Com pumpzão, vim. Porra, nego, fazia muito isso. Tomava banho lá. Vagabundo. Quando tomava... Família, deixa o like que nessa isso, merda, que porra. Isso? Caralho, 2.200 pessoas, só tem 1.300 likes. Que isso? É só clicar no like, caralho. Saco cheio, cara. Vai cair o pinto se passar aí dando like? Se inscreve no canal. Se o peru cair, eu seguro. Se acabar daqui a 5 episódios, vai ficar como? Em casa?
Acabou. Gostava quando o Broxado não existia. Podia ter gastado 5. Mais 5. Uma energiazinha pra clicar. Mas vai ter mais 5 ainda? Caralho, ficou puto. Mais 5? O Totoro ficou puto, caralho. Vai ter mais 5. Mais 5 programas, não aguento mais. Ele ficou puto. Tá, 5 programas. Próximo. Tem que vir mais 5 vezes pra essa porra. Pronunciamento, Beatriz. Acho que virei a nova Geisa Ruda. Nossa. Fui, tirei 10. Fui muito elogiada pela minha escrita. E a banca recomendou minha também? Pesquisa. Também? Eu já não gosto mais. Na dela, Estácio? Mas... Comedy Kinga. Ah, vai. A carinha dele, de filho da puta. Comedy! Segura esse teu piruzinho com a B nas calças. Seu vagabundo. R$90 agora, a gente esquece tudo que rolou e vai ser Evangelho do Poço. Vai ter que ter R$90. Cala a boca, doutor. Caralho, cara, o filho da puta me fudeu com o boné. Pô, vocês estão jogando contra o time hoje, hein? Olha que ele nem deu. Já não basta eu rir na hora da propaganda? Já não basta eu jogar contra o time. Vocês estão roubando meu papel. 5 minutos quieto, até R$90, senão não vai ter programa mais. Alô, cara, tu quer parar de vir na festa? Ó, é a história de Jó, hein? Tu tá provocando o Magal. Vai chegar na parte boa de Jó agora. Não é boa essa parte de hoje, não. Vamos ficar quieto pra 5 minutos, audiência. Se vira, meu irmão. Tu não leu a Bíblia, tu é um filho da puta. Bora. O Evangelho. Já vou começar a recolher os meus bonés aqui. Segundo, Joey Ponce. R$90 cada um. Tá bom? Bora, Joey Ponce. Quem vai ser o herói? Pode falar uma coisa, o canal de corte é o vídeo que mais bomba. E sempre alguém fala, esse cara é herói, o cara que doou os R$90 pra contar a história de esse gordinho é maluco. Ninguém deu R$90, você não lembra? Você lembra, doutor? Eu? Ô, filho de caralho! Olha, eu sou com uma página aqui que tem todas as doações que forem feitas. Eu posso subir aqui e ver todo mundo que doou. Vai somando tudo. Mas eu não preciso fazer isso se quiser, porque canso o dedo. Então eu vou parar aqui. Não é possível, tem 2.100 pessoas. Não é possível que tenha um cara rico ou alguém com acesso a cartão da mãe. Para, mas você é um caralho, porra. Pode ficar fazendo isso? Meu, se vocês doarem R$90, vai perguntar quando que virou a chavinha. Mas a gente fez isso já hoje. De quando vai virar a chavinha? Ah, não, essa não. Pô, vamos ler logo, gente, vamos ler logo. Quem doar R$90, eu respondo honestamente. Vamos ser honestos, assim, sobre isso. Doaram R$90 já, gente. Eu vou falar. Mas se doarem mais R$90, eu vou dizer o momento exato que eu virei a chavinha. É isso. Chavinha de quê? Todo mundo quer saber. Só se fala nisso. O Leandro Daniel doou R$90, cara. Ele doou aqui. É, vamos dar pra agora fala quando virou a chavinha. Cara, não. R$90 pra calma, não é assim? Não, é, tu vai falar. Não, mas o cara tu fala com o cara do outro, tem que falar. Não, cara. Cara, pior que doaram R$90 na terça também. É. Isso que é foda. É, vamos ler então. Não. A minha babysitter tá com vavazinho. Vamos encerrar o programa então. Bota ver teu cachorro aí logo. Vai lá ver teu cachorro logo. Galera, posso, Magal? Vai. Você responde que eu posso, senão depois eu vou contar. Tu vai falar assim, eu não falei que tu podia. Pode, ele, não, ele pode, não pode. Responde. Pode. Ninguém, pode. Cara, não é possível que ele tenha R$90. Ah, cara, que é mais dinheiro. Isso. Tô limpando meu rosto. Antes de falar de Jesus. Então vai, conta. Tirando o óleo de peroba que eu passo. Eu vou sair daqui. Tô cansado. Ih, tu tá com medo da Bíblia? Não, eu tenho que ir no banheiro. Tô muito apertado. Você deixa, juiz. Não, vai cagar no micro-ondas igual tá todo mundo. Meu tênis, ó, vai cagar no micro-ondas. Meu tênis é muito pra caralho, mas é mais dói o pé, tá ligado? Ele é ó, fofinho aqui, ó. Tá vendo, gente? Pra onde vale os R$90 de vocês? É um dunk. Cadê? Conta aí, vamos contar a história. Essa história lá, porque... Eu sou patrocinado pela Nike, não sei se você sabe. Eu também. Aliás, estarei domingo na VidCon, lá em São Paulo. É mesmo, me chamaram pra essa meia-noite e 40 pra dar uma palestra... Meia por que eu virei ser um babaca? Jean Pierre acabou de doar R$90. Vai demorar isso tudo pra cair. Deus abençoe a noite de todo. Vocês são todos bichos. Ó, fugindo da Bíblia. Eu virei a chavinha quando eu cheguei em casa. Não, mentira. Chavinha. Vira a chavinha. Quer que eu vire a chavinha de novo? Eu viro. Se der mais 90, o barulho é esse, mais 90 já eu viro de novo, seus otários, fica dando dinheiro pra gente aí. Vou contar porra de chavinha nenhuma. Que sacanagem. Começa aí a história ainda. E quem é esse cara que chegou agora?
Quem que é esse cara que chegou agora? O Banacan. Pescador pau. Que aí, menos 135. Respeito o meu estilo bíblico. Menos 300. Onde eu parei na semana passada? Foi quando pegou fogo na casa, os filhos foram pro caralho, a família foi pro caralho. Aí parou quando não tinha mais porra nenhuma. É, eu não lembro. É, foi tipo isso. Já tinha dado um merdelê total. É, já tinha dado um merdelê legal mesmo. E ele só dormindo, ele só dormindo. E aí... Não, mas já tinha perdido os filhos, tudo. Então, cara. Mas ele acordou e morreu. Não, ele tá vivo. Sim, aí ele falou assim, ninguém vai tirar minha fé de Jesus, minha fé por Deus. Falou, foi mal. Isso, foi isso. Essa foi o cliffhanger. Enquanto isso... Ok. Deus tá lá no céu, porque no céu eu também passo os dias, né? Uhum. Sim. No outro dia, quem tava de rolé com os anjos, novamente? Diabo? Não, não é possível. Aí Deus olha... Calma aí, mano. É que deve ser bom de papo. O diabo deve ser foda. Você aí... Do rabo de seta? Moá? Você tá fazendo o que por aí? Eu tava de rolê aí na terra, né? Aí vi os anjos, colei com eles, vim ver aqui o que tá rolando. Tu viu, né? O meu servo, o Jó, né? Tu fez o diabo com a vida dele. Tirou tudo de bem material, tirou as coisas que ele mais dava valor, que eram os filhos. E ele não falou um ai. Ele não jogou uma pedra em mim. Uhum. Caralho. Aí o diabo virou e falou assim. Ah, mas aí é mole, né? Porque no cu dos outros é refresco. No cu dos outros é mole. Eu matei cabrito, matei boi, matei até uns avestruz que ele tinha lá. Pablo Escobar. Degolei 3 camelos, derrubei o telhado, foi filho, foi escravo, foi servo, foi até foi gente que não tinha caralho. Nada a ver. Tá de bobeira ali. Foi tudo tá maravilhoso. Foi até uns caras que tava passando na rua na hora. Vá! Foi puxa. Os caras. Agora, o cozinho dele tá liso. Né? Calma aí. Com ele eu não mexi. Foi embora. Tirou. Aí, Deus falou assim: tu tá querendo dizer o quê? Eu quero ver na pele dele. Quero ver na pele dele se ele aguenta. Ah, tu acha que ele não vai aguentar, não? O meu servo. O meu Jó. De Jó, cara. Caralho. Na pele dele ele não aguenta, não. Tô te falando pra tu? Aí ele falou assim... Ah, é, diabo. Vai lá. Pode judiar. Só não mata. Tá falando de Jó. Isso é Deus falando. Isso é Deus. Não, pro diabo. Pro diabo. Ele tava lá, ele, pior que isso é verdade, ele tava um rolê lá, o diabo lá em cima. O diabo tava de rolê de novo no céu. É. Tava andando com anjo. Pode? Ele gosta de andar com anjo. Ele é bom de papo também, ele engana qualquer um também. Ele era anjo, né, Magal? É. O cara é ex-anjo, andava com anjo. Tinha o carachá ainda. Ex-PM entra em qualquer lugar aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Qualquer lugar. Exatamente. Duvido alguém parar algum ex-PM. É, porque uma vez que tu foi PM, tu sempre vai ter cara de PM. Sim, não, sim. E meu irmão, ninguém vai... Quando fala que você é ex-PM, aí que a galera abre mesmo. Você ganha até mais barato em algum lugar. Não, então vai pra onde tu quiser, sim. Irmão. Niki, Deus falou isso. O diabo fez assim, ó. Ah, gostei. Deixa comigo. O diabo pensou assim. Jó tá bem, né? Tá aí, tá saudável. Não vou tirar a saúde dele, não. Eu vou sacanear. Caralho. Meu irmão, ele estourou um monte de bolha, um monte de herpes na sola do pé do Jó. Já. Tem microfone, mas tá mutado. Tem microfone,
Magal, só pra... Mas vai. Alguém falou isso, já tá... É, mas tá ligado, já ligou de novo, mas tá ligado, vai, continua. Meu irmão, ele arrebentou a sola do pé de Jó. Que isso, ele tava de bobeira lá. Galera, clica no coraçãozinho que tem aí no chat, que é divertidinho, sério, eu tô fazendo isso também. Mal gostoso. Então vai, fala. Sem coração. Tá. Estourou o pé do Jó. Aí, a mulher do Jó olhou aquele pé podre. Tá podre. Falou assim, é, Jó, agora tu não consegue nem andar, vai ter que se arrastando de bunda. Aí o Jó ficou puto, quebrou uma porra de um vaso. Cala a boca, mulher! Aí a mulher falou, andar, né? Que andar. Isso? E você falou que tinha acabado a história de Jó. Aí ele pegou um caquinho de cerâmica e começou a raspar o pé. Que isso? Caralho! Chorando, porque doía, tá? Mas era o que tinha no pé mesmo? Tava cheio de purulências no pé. Caralho. Foi raspando a cerâmica. Aí a mulher desesperada, falando, esse teu Deus não presta pra nada, Jó! Larga esse teu Deus! O Jó falou assim, meu Deus em paz, aqui, né? Quando tava tudo bom, você gostava do meu Deus. Agora, porque ele sumiu com tudo, matou os nossos 9 filhos, não deixa nem eu andar, ele não presta mais? Mulher! Aí a mulher saiu puta, bateu na porta. Porque a mulher, tu sabe como é, né? Não pode ser contrariada. Eu não sei como é que é. Na Bíblia. Gosta de rosa, mulher? Gosta de rosa? E ele não podia ir atrás dela, porque tava não com podia. O pé arrebentado. Ele tinha que ir se arrastando de bunda. Aí ele ficou puto, que a mulher bateu a porta, aí ele falou, foda-se, vou dar uma volta. Aí ele saiu se arrastando de bunda, tá? Foi pra frente da casa, ficou do lado de fora, não queria ficar. Dar uma volta? Caralho. Aí, classic Deus do Velho Testamento. Aí a mulher... Jô era assim mesmo. Jô do Corinthians. O Jó, como era um cara, porra, bem quisto. Jô. Entendeu? Era um cara ricaço, todo mundo sabia quem era Jó. Vocês sabem como é que é fofoca no Velho Testamento, né? Morre rápido. Isso aí, cara. Corre rápido. É uma cidade só que aconteceu. Fofoca corre rápido. Nos quatro cantos de Israel, todo mundo ficava sabendo disso. Aí, três amigos de Jó se corresponderam e falaram assim, cara, o Jó tá na merda. Vamos lá trocar uma ideia com ele, dar uma moral. Tá com o pé fudido. Três amigos, eles não sabiam do pé ainda. Só sabiam das outras desgraças. Aí os caras saíram lá da puta que pariu. Cada um de uma puta que pariu diferente. Aí foram ver Jó. Uma puta que pariu diferente. Aí chegaram, meu irmão. O Jó tava na merda, no chão. Todo cagado, sujo de terra. E assim, os caras se encontraram na hora assim que viram o Jó. Os caras se encontraram. Fala, mulher, como é que tá? Olharam assim, o Jó lá sentado, né? Com o cu no chão. Todo cagado, todo fedido, sujo, fedendo. A mulher com raiva dele. Porque o cara, quando é casado, todo mundo sabe que a mulher tá com raiva dele, já tá no semblante do cara. Sim, tu sabe como é que é. Eu vou morrer, eu sei bem. Quem já foi casado sabe. Eu sei mesmo. Você lembra dessa parte? A mulher era ela. Sabe. A mulher de Jó. Meu irmão, chegaram os três amigos de Jó. Me perdoa, Deus. Os caras ficaram com tanta raiva que eles rasgaram a própria roupa. Que isso? Isso aconteceu. Rasgaram a própria roupa, falaram... Rasgaram as túnicas. Quem faz isso? Rasgaram as túnicas, se jogaram na areia pra ficar sujo igual o Jó e sentaram pra conversar com ele. Agora a gente tá igual. O pezinho agora... o pezinho tava... Não tinha pus nenhum. Agora a gente nivelou as coisas. E aí? Bonita, e o resto? Tipo de amizade, só na sexta que vem. Boa! Acabou na mentira. Moleque, tá muito bom, mano. Eu vou ler a Bíblia, mano. Muito bom. Eu vou ler a Bíblia. Vai estar assim, Niki Deus. Patrocinado por Bíblia. Próximo episódio do Brochado. Vai, na Bíblia mesmo tá lá, só na sexta que vem. Niki.
Eu acho que na sexta que vem eu vou trazer outra história só pra não ficar curioso com a de Jó. Só de sacanagem. Não, para, pô. Ah, eu sou ruim. Eu quero saber. Totorinho. Meu querido, obrigado. Valeu, Zach. Foi bom hoje, hein? Foi bom? Foi bom pra caralho. Foi bom pra caralho. Sim, foi muito bom hoje, cara. Muito bom. Vamos beber agora, não vamos? Vamos beber. Eu quero beber, porra. Quero beber, caralho. Quer beber, porra? Quero chupar, caralho. Quero drink de Jó. Quero drink de Jó. Purulência, terra. Chat, muito obrigado. Mais uma vez, é muito importante vocês deixarem um like, compartilhar essa live. Se inscreve no canal, pelo amor de Deus, cara. São 2.000 pessoas. Ajuda a gente, cara. A gente não é o Podpah, a gente não é o Flow. A gente precisa de ajuda, sério mesmo. Por isso que a gente fica mendigando tudo. É. Que é um tema errado, mendigar, tá? E lembrando que vai ter produtos do Brochada. O site da festa do Brochada vai lançar semana que vem. Então, assim, quem é membro vai largar na frente, tá? Ah, quero ser membro, eu quero ter o chapéu do Brochada, quero ter o boné. E pros membros dessa semana vai sair a continuação do Brochada em Minha Casa, que é o pai da Ellie contando várias histórias. Porra. Que são impublicáveis. Exatamente. E também obrigado, vai ter Dr. o Sérgio. Ressaca do Brochada amanhã. Bacana, que já sabe, e vai ter o Ressaca do Brochada amanhã também para membros, que é um sucesso também. Eu e uma chopeira. Eu e uma chopeira. É isso. Obrigado mais uma vez pela audiência. É incrível o que a gente está fazendo. Vamos trazer novidades muito foda nesses próximos dias em relação ao programa. Agradecer ao Santa Locação. Posso falar uma coisa? Queria dizer, cara, esse programa aqui, a gente tem trabalho pra fazer essa porra, sabe? A gente fez nosso roteiro. Ficou pra fazer duas horas e meia fazer o roteiro. Ontem foi uma reunião chata. O programa chata. Foi bom pra caralho, mas a reunião não foi boa. A gente assistiu pra caralho, até saiu um bagulho bom lá. Cara, deu pra fazer umas 5 dungeons eu com meu cachorro. Eu com meu cachorro todo cagado. Eu preocupado com meu cachorro todo cagado. Então, porra, cara, a gente gosta pra caralho de fazer isso aqui. A gente vai continuar se passando, porque isso é bom pra caralho, né? Todo mundo gosta de fazer essa porra aqui, né? É isso. Eu amo. É isso. Então... A gente tá junto, quem quiser encontrar a gente, vamos agora pra onde? Santa Locação! Não fala por quê? Feira de São Cristóvão, a gente vai pra lá pra feira agora. Feira de São Cristóvão, vamos cantar Pitch. A gente vai pra Feira de São Cristóvão cantar Pitch? Vamos, eu vou, você não vai não? Eu não. Ah, vamos, tá pô. Tá maluco, mano, vamos beber aqui, vou... Vai se cagar? Vou ver aqui. Assim todo falou que queria Jó. Zoar, queria brincar. Ah, mas eu vou zoar aqui, porra. Brincante. Feira, não, vou pra feira nada, mano. Na feira, vocês são o primeiro a ir embora, pô. Eu fico lá igual um otário. Que? Vocês são o primeiro a ir embora, mano. Moleque, eu pedi... Raul não concordando. Eu fui a última que eu peguei a mochila de geral. Valeu, galera. Jaca era banguela. Foi. Nossa, valeu. Vou dar uma mijada. Fala galera, quem vai começar? O rebolei, chão, chão, rebolei, chão, chão, rebolei, chão, chão, rebolei, chão. Valeu galera, até terça-feira que vem. Essa música é da tua mãe mesmo?